porque o colega Felipe Chalfun, deverá voltar para Goiânia ainda hoje para não pegar a saída de Brasília no final da tarde, que de fato é muito ruim, não é? Então, e pode atrasar muito, enfim, a viagem dele. Então, se os colegas concordarem, nós puxamos o último item de pauta para o início, né? E logo em seguida iniciaremos retomaremos pelo item 6.1. Os colegas concordam? Pode ser assim? Pode ser assim? Então, eu pergunto, Napoleão, eu passo a palavra, então, para o colega Arnaldo, de Goiás, aqui, que vai fazer a apresentação preliminar, né, sobre o concurso para a criação da imagem da ética em arquitetura e urbanismo. Por gentileza, Arnaldo. Boa noite. Nós, dentro da nossa proposta de termos a ética como um veículo de divulgação do Conselho de Arquitetura e Urbanismo e como um conceito que não é fácil de ser encontrado, ou muito menos hoje em dia um conceito de ser praticado, a gente sentiu necessidade de fazermos as publicações da ética serem acompanhadas de algum suporte plástico, algum suporte visual que pudesse ajudar na divulgação e no entendimento sobre a ética. Então, surgiu a ideia de, ao invés de se contratar uma pessoa para ilustrar ou para bolar uma imagem, fazer um concurso bem ampliado, em que podem participar arquitetos, estudantes, artistas plásticos, artistas gráficos, né? E para isso a ideia evoluiu, e para isso a gente convidou, fui atrás de várias pessoas, né? E eu cheguei no Chafu, que é uma pessoa que trabalha lá em universidade, no ensino universitário de Goiânia, e ele aceitou o convite, aceitou o desafio de bolar o concurso e bolar o edital. Então, o Chafu vai fazer uma apresentação do tipo de trabalho que nós pretendemos que seja desenvolvido, né? O edital já está alinhavado, já está pronto, né? Mas ele não vai falar sobre isso. Ele vai falar sobre o que está ali na tela, né? E eu acho que agora é com a palavra dele. Se alguém quiser algum esclarecimento anterior, estamos às ordens. Chafu. Quais são as complicações que você tem quando está fazendo esse processo de forma controlada, buscando um conceito? Atenção, também escrevi para o patinho, né? Parece que é o próprio microfone que não está com boa qualidade, Felipe. Tem um outro microfone, por favor, aí que possa ceder, porque tá um pouco ruim ali a. Melhor, melhor. Passa ou eu passo, Joaquim? Tá, então, por favor. Então, de início, eu fiz uma pesquisa a respeito de como é que a ética tem sido representada, no meio editorial. Eu comecei pesquisando pelo meio editorial porque foi
me comunicado que uma das principais aplicações da imagem seria na capa e até mesmo no interior das publicações do Código de Ética. Como a gente pode ver nesses três livros, a possibilidade de se trabalhar passa tanto por uma questão da escolha dos temas de imagem, como também... Então, por exemplo, nesse caso a gente tem a primeira capa, uma figura extremamente comum quando você está falando de ética, que é a briga do bem contra o mal, o anjo, o demônio, luz, sombra, etc. No exemplo do meio, uma coisa muito mais abstrata, né, em que a gente tem um valor que se destaca entre os demais, um elemento. Aí quando você olha, essas seis bolinhas, elas podem ser qualquer coisa, e você faz a relação com ética, porque o contexto em que a capa foi publicada, por eliminação, né, então você entende que está falando de ética. A ética seria, dentre seis valores, entre seis elementos em discussão, o de ouro é a ética. Né? Então você coloca a ética em amarelo-ouro e entre as seis bolinhas, uma bolinha que é amarelo-ouro. Né? Então, bastante abstrato, fora do contexto você não tem uma interpretação, mas algo feito para ser interpretado dentro de um contexto. E, finalmente, uma coleção de todos os clichês possíveis. Né? Então você tem ruínas gregas, a Grécia como berço da filosofia ocidental, a balança, né, sempre recorrente, né, uma referência de caos urbano em final de Idade Média, também faz uma referência. Tentando fugir dessas possibilidades, a gente começa a ver, ainda dentro da área editorial, que algumas publicações são mais ou menos arrojadas. Né? Você tem, por exemplo, no exemplo da esquerda, o mesmo tema de universidade medieval como berço do estudo da ética no Ocidente. Né? E você tem, no tratamento gráfico, alguma coisa um pouco mais experimental, não tanto no tema, mas o investimento estético está no tratamento gráfico. Mais ética, quer dizer, menos estética e mais ética. Né? Alguém propondo um antagonismo, quer dizer, como se a busca pela estética fosse algo que inibiria ou atrapalharia a busca de um trabalho mais ético. Então, de qualquer forma, não é a ética como um valor universal, mas uma questão específica da ética. E no último exemplo, alguém que, quando foi fazer a capa do livro, se eximiu de qualquer elaboração conceitual. Né? Poderia ser feito no Word ou qualquer editor de texto. Né? A ética para arquitetos, acabou, você quer ler, você lê, não quer, você não quer. Né? Não tem nenhuma tentativa. Né? A pretensão de você ter um trabalho mais conceitual, como nos cinco exemplos anteriores, de certa forma denota o valor que você dá ao assunto. Né? Então, se o assunto não é um assunto tão focado, se é um assunto trivial, então eu vou fazer uma capa trivial. Agora, se o assunto é um assunto digno de nota, né, se é um assunto que faz parte da atividade de maneira intrínseca, né, se estou falando da minha atividade, eu quero que as pessoas vejam que a ética tem um valor para mim, então vai haver uma busca conceitual mais aprofundada. Então, o valor que você dá à ética vai estar também extremamente relacionado com o valor que você deu a essa imagem. Infelizmente, o quinto exemplo, né, pode até não ser o caso. Né. A gente tem aqui mais três exemplos bastante conceituais, né, três conceitos novamente bastante diferentes no que diz respeito ao tratamento gráfico. Então, reconciliando poética, né, com ética na arquitetura. Ainda mal dá para ler, né, se tivesse tudo escuro dá para ver um pouco melhor. Você tem um tratamento em que tem uma brincadeira tipográfica interagindo com uma textura e esse encordamento. Então, quer dizer, a reconciliação, o que seria essa reconciliação? É como se eu estivesse tecendo uma trama, como se eu tivesse fios desconectos, que eu vou unindo esses fios numa mesma sustentação. Pô, mas isso aí, se eu não tiver legenda, eu não vou entender essa capa. De fato, mas na verdade, se você não tem uma reflexão a respeito, não é? Na verdade, é muito mais focado para quem está acostumado a tratar desse assunto. É algo que
tem que ser colocado. Né? Você, se existe a necessidade de algo universal para qualquer um entender de maneira explícita, ou se pode haver uma proposta em que as pessoas são convidadas a interpretar essa imagem. A configuração no canto direito, né, ética mais estética é igual a moda, né, configuração sustentável. Tá, tudo bem, né, está dentro de um conceito que a gente chama de flat design, um design plano, design desprovido de ornamento em que se acredita que a estrutura por si só é capaz de se sustentar. Né. Isso é questionável, mas é uma tendência, é muito provável que, sendo lançado um concurso aberto ao público, vão aparecer alguns projetos dentro dessa estética. Só que essa estética que a gente chama de flat design, ela é extremamente complicada de respeito a encantar as pessoas. Né? Só encanta aqueles que são embrenhados dentro de estrutura tipográfica e outras coisas mais, ou simplesmente não encantam ninguém. Por último, algo muito mais orgânico, né, que é uma chamada para curso de verão. Né. O público-alvo é o quê? Alunos. Né. Então, você vê que quando você tem uma especificidade de público-alvo, você tem uma divergência de estéticas possíveis dentro da criação da imagem. É quando você tem um público mais abrangente, você acaba caindo numa coisa mais neutra, como exemplo no canto direito. E quando você tem a possibilidade de focar, não, isso é para estudantes, não, isso é para os profissionais formados e os estudantes específicos do curso de arquitetura. Então, você já começa a ter uma possibilidade de ir mais a fundo dentro do conceito. Aqui, exemplos não tão bons, né, para não magoar ninguém, né, mas a gente tem alguns problemas que ocorrem quando a pessoa que está realizando a comunicação, ela muitas vezes está muito a par da situação, está muito a par do conteúdo, mas ela não domina a produção gráfica, não tem domínio de técnicas de diagramação, tipografia, teoria das cores, quando aplicada na indústria gráfica, é diferente de quando você aplica em projeto ambiental. E aí você começa a ver algumas questões, como, por exemplo, o uso indevido de recursos como linha de contorno em tipografia, ou ainda um excesso de cores como imagem de fundo que vai inevitavelmente interferir na leitura de um texto corrido. E, finalmente, né, uma estrutura que, por mais interessante que seja a composição, quanto colagem, quanto peça gráfica que deve ser lido rapidamente, ou seja, um cartaz, é um convite a ser ignorado no espaço interno. Né? Você tem todos os elementos brigando entre si, e a colagem, onde foi investido todo o tratamento gráfico, fica minimizado, fica engolido pelo excesso de elementos. Aqui tem um, por mais polêmico que seja o projeto, né, convido vocês a ignorarem a polêmica do projeto, mas a prestar atenção no que foi feito nessa proposta de logotipo para o Museu da Imagem e do Som. Então, houve uma interpretação do espaço arquitetônico. Né? Então, chama muita atenção no projeto as rampas inclinadas que ficariam logo na fachada e não ocultas no interior. Quem fez a proposta de logotipo tomou partido dessa inclinação e gerou esse suporte, né, em que você tem essas dobras precisas. Né? Não sei se vocês conseguem ver. Então, MIS, Museu da Imagem e do Som, né, com essa variação de inclinação, fazendo uma referência sutil, algo que não é tão sutil assim, são as rampas da fachada. É interessante ver que do logotipo pôde-se gerar uma série de elementos gráficos de apoio que poderiam interagir de forma diferenciada com cartazes, com folhetos. Né, isso não é um projeto pronto, né, isso é uma demonstração da viabilidade de um conceito. Né. Então, a ideia de você ter, a partir de um logotipo, a criação de um projeto muito mais amplo, ou seja, de uma imagem que contém marca d'água, logotipo, selo para aplicação, às vezes em relevo, e outras aplicações que possam ser vislumbradas futuramente. Né, e não algo que é fechado, funciona como logotipo e encerrou. Isso é um dos motivos pelos quais, quando a gente lançou a proposta
não ser proposta de logotipo, né? É proposta de imagem da ética, né, dentro da arquitetura e urbanismo, né? Então, é a proposta da criação de uma imagem. E essa imagem pode gerar uma família completa, pode gerar a identidade visual. Sem configurar uma marca, sem configurar uma identidade corporativa, porque não seria condizente com a proposta de uma comissão, que não é a instituição em si, é apenas a comissão. Então, uma coisa não tão conflitante assim. Aí, a tentativa, mais umas ideias de aplicação. E eu gostaria de dar uma olhada com vocês em algo mais relacionado ao que pareceu ser a proposta desse Green Building Council, né, que é uma organização dentro de um conselho de arquitetura, que eles fazem uma orientação para você adaptar projetos arquitetônicos para que eles possam se adequar ao conceito de edifício verde. Então, eles tanto fazem curso de formação, fornecem material didático, como eles também fazem a premiação, de projetos que se destacaram dentro desse conceito. Também tem a certificação, se você tem o seu projeto, você pode convidar esse conselho para ganhar um certificado. O que acontece nesse caso? Eles também têm um logotipo, mas além de ter um logotipo, eles têm uma maneira de trabalhar esse logotipo que se mantém com uma certa constância de aplicação para aplicação. Então, mesmo que você veja apenas um detalhe, como, por exemplo, naquela tela referente a projetos no Haiti, a gente só consegue ver as três folhas de carvalho dentro do ar. Mas essa proporção, esse desenho das três folhas de carvalho, jogam para a gente uma referência direta às aplicações anteriores. Então, aqui a gente tem na placa, né, de certificação determinado edifício, vê que é tudo muito sutil. Né? Por mais que a marca tenha detalhes, ela sobrevive quando representada monocromaticamente apenas como simulação de jato de areia sobre placa de acrílico. Então, é uma aplicação muito sutil. Mas, apesar de sutil, você consegue reconhecer e fazer a ponte dessa placa com esse conselho, né, do Green Building. Mesma coisa pode ser falado naqueles troféus. Né? A gente tem apenas a aplicação, de novo, das três folhas de carvalho, não dá para ver muito bem, né, nessa aplicação. A tipografia que eles colocam dessa cerimônia é a tipografia que eles vão usar em todas as outras aplicações de projeto. Opa, ainda não. Então, quer dizer, você tem uma série de elementos que, mesmo quando eles não estão apresentados em sua totalidade, ou seja, você tem apenas as folhas de carvalho, ou apenas a aplicação da cor da imagem junto com a tipografia, você se torna capaz de reconhecer como parte de um todo. Dentro também da arquitetura, né, é interessante ver que tem que ser regulamentado a maneira que você vai aplicar essa imagem. Né? Então, eu tenho que ter liberdade, mas é uma liberdade com um mínimo de regras. Né? Não pode ser algo em que a pessoa que está produzindo as aplicações, ela se sinta muito livre. Né? Ela tem que ter um chão firme, tem que ter, por exemplo, uma noção de que determinada marca pode ser separada a tipografia do símbolo. Outra marca, eventualmente, você trabalha de forma indissociável. Né? Então, tem que ter essa regulamentação. Por exemplo, nesse caso aqui, fica claro, vocês já devem conhecer essa marca, em todas as aplicações, você tem sempre a mesma tipografia, com a mesma proporção, você não tem tanta liberdade para tratamento cromático, você não tem tanta liberdade para trabalhar relação tipografia e fundo, mas tem uma certa liberdade para trabalhar o elemento da imagem da águia. Né? Ela pode ser desconectada do elemento tipográfico. O elemento tipográfico ele pode ter determinada inclinação, mas não qualquer inclinação. Tudo isso tem que estar regulamentado, e essa regulamentação é parte de um projeto. É
muito importante prestar atenção se a imagem que foi construída, né, e não só no caso de logotipos, se essa imagem ela teve metodologia, assim como um projeto arquitetônico deveria ter. Né. É o projeto gráfico, ele, como é ensinado hoje nas universidades, ele é fruto de uma metodologia que veio de escolas de arquitetura. Então, de certa forma, tem muita coisa em comum. Se a pessoa vai propor que esse objeto, né, que esse signo vai ser reproduzido em diversas aplicações, vai sofrer uma série de manipulações, vai ser reproduzido em xerox, escaneado, bordado, pintado em parede, aplicação de adesivo automotivo, sabe-se lá qual aplicação, né, cada projeto tem sua necessidade, mas nunca é um suporte só. Então, a chance desse objeto sofrer deformações em sua vida útil é muito grande. Então, é necessário que haja sempre documentado a malha construtiva dele. Então, aconteceu alguma alteração, perdeu-se algum detalhe, então essa malha de construção ela tem que ser recorrida para que se possa reconstruir a marca original. Então, não é apenas uma... algumas pessoas encaram essa necessidade da malha de construção apenas como uma formalidade acadêmica, mas não é. Tem questões práticas muito sérias, né, principalmente quando você tem a questão da mídia digital. Né, você gera um elemento, você gera uma versão desse elemento para aplicação internet. Né, então, ele vai sofrer uma compactação. Aí você pega esse elemento, você gera uma versão em alta resolução. Então, essa resolução ela vai ampliar de maneira artificial. Então, vai gerar mais deformação. Aí alguém gera uma outra versão e assim por diante. Aí tira uma xerox, escaneia, borda na camiseta de alguém. Então, volta e meia tem que se recorrer a isso. Que é uma necessidade também que essa imagem, né, seja logotipo, seja o que for, ela tem a sua versão vetorial. Porque a versão vetorial ela tem a sua construção independente de mudança de escala, independente de compactação de arquivo, independente de qualquer reprodução que você possa ter a nível eletrônico, ela mantém suas características intactas. Né? Então é essencial, e algumas pessoas parece que não, ainda, alguns profissionais, até colegas de trabalho meus, ainda encaram isso como uma mera formalidade. Aplicação de cores também é outra etapa perigosa quando você tem esse tipo de projeto. A gente tem, no meio digital, quando a gente olha para apresentações na internet e tudo mais, a gente tem a ilusão de que existe uma liberdade para você trabalhar as cores. Eu peguei dois exemplos opostos. Né? A gente pega essa escola de engenharia, eu não lembro exatamente mais qual é a escola, né? Qual dos cursos que é da USP, mas você tem uma marca que foi proposta com degradê, né? A gente percebe degradê na detalhes do capacete, no cabelo da Minerva. A gente percebe que tem uma pequena variação cromática, né? Cinza e uma variação de azul, né? Mas quando você transforma de logotipo em cor para logotipo escala de cinza, sem nenhum degradê, você não tem nenhuma perda conceitual, você não tem perda estética significativa. E quando você transforma ainda para monocromia, sem nem variação de cinza algum, você ainda assim continua mantendo a integridade e o conceito do projeto. Agora, quando a gente olha para esse centro de estudos e pesquisa, coisa tal, você tem uma marca que necessita de uma reprodução em cores com toda a sua fidelidade para que você tenha o ganho conceitual. Quando você olha a marca em monocromia, você tem apenas um caramujo, você perde a comunicabilidade dela. A comunicação daquela marca precisa da sua reprodução em cores. E reprodução em cores, que a gente chama de policromia, ou seja, a impressão gerada, né, de entrada de magenta, ciano, amarelo e preto. Se você for bordar isso aqui num uniforme, se você for fazer uma serigrafia disso aqui, quantas telas de serigrafia você tem que ter? Então, quer dizer, é impraticável. É extremamente focada no uso digital, sem considerar uma infinidade de aplicações que poderia haver. Pegando exemplos positivos, né, a gente tem, não me peçam para traduzir, né, mas tem a ver com o escritório, tem a ver
ver com a área de vocês, não lembro exatamente o quê, mas é interessante perceber como é que a marca ela sobrevive sem ter a desconfiguração da sua aparência. Então, apenas duas cores, né? Eu tenho preto e o laranja. Ah, mas o cinza é obtido com variação, né, do preto, né? Então, eu tenho só o preto e o laranja, as cores já estão prontas. Inclusive, podendo haver uma inversão, né, no lugar do laranja ser aplicado no detalhe superior, o laranja ser o fundo e o detalhe superior ser branco. Então, eu consigo gerar versões. E na impossibilidade de impressão a cores, né, tem a impressão em monocromia, que também mantém a estrutura, mantém os valores dinâmicos da marca, mantém seu equilíbrio, a identificação da referência do objeto, sem que você seja dependente do uso de cores para sua reprodução. No caso daquele centro de estudos, né, então você tem o uso das cores de maneira a você gerar a identificação das unidades. Você poderia ter essa marca forma monocromática, mas, né, você perderia parte do conceito. É interessante olhar também, no caso da Tailândia, como é que você tem uso de cores que não sobrevivem ao fundo branco. Então, é um outro problema. Você, quando tem essa necessidade de usar uma variedade de cores, tanto nesse exemplo como no exemplo desse centro de pesquisas, né, você tem determinadas cores que absolutamente não sobrevivem aos fundos. Então, você usa um fundo branco, o verde e o azul, fica numa situação confortável, enquanto que aquele vermelho caqui e o amarelo ficam mortos. Se eu inverto essa aplicação num fundo escuro, eu inverto a situação. Quem eu não vou conseguir ler com facilidade já passa a ser o azul e o verde. Então, o excesso de cores, que é um vício muito comum, cada vez mais comum, devido às facilidades da mídia eletrônica, é uma coisa que tem que ser controlada e tem que ser avaliado dentro de um concurso. Complexidade, né? Às vezes, uma das máximas do projeto, né, que o menos é mais, né, que durante muito tempo foi muito pouco questionado, então parece que volta à tona, que eu falei da questão do flat design. Eu não sei na arquitetura como é que anda essa discussão, mas no design gráfico, em comunicação visual, parece que a tendência é cada vez mais presente. Então, tem no caso do logo da Starbucks, cada vez mais simplificado, a ponto até deles abrirem mão de ter o texto que identifique a marca. E a Pepsi, mesma coisa. A Pepsi sempre, nunca manteve o seu logo parado por mais de 10, 15 anos. Né? As mudanças frequentes, né, na sua briga com a Coca-Cola na sua posição de conforto, e a Pepsi sempre tendo que se mostrar como mais motivada, em movimento, em consonância com a juventude, etc. Estão sempre modificando. Quando temos a marca atual da Pepsi, assim como a marca da Starbucks, a eliminação até mesmo do texto. Agora, o que acontece? Isso é possível porque são marcas com décadas de existência. A Pepsi tem mais de 100 anos já. Então, fica possível para eles abrirem mão disso. Agora, quando você tem uma empresa não tão conhecida, por exemplo, a Unilever, as marcas dela são conhecidas. Agora, a marca da empresa que controla, né, todas as outras marcas, ela já não é um nome tão frequente na cabeça do consumidor, então eles não podem abrir mão. E é interessante que fez o caminho inverso. Enquanto várias marcas estão caminhando em direção a um design cada vez mais simples, a Unilever buscou uma imagem mais complexa. Por quê? Porque a empresa quis passar a ideia de multiplicidade, de valores cada vez mais humanos, mais orgânicos, mais holísticos, a natureza, a preocupação com fatores humanos de maneira geral. Eles buscaram essa diversidade. Mas quando eles buscam essa diversidade, ainda assim, a estrutura geral da imagem desse logo é extremamente simples. Você consegue traçar uma estrutura muito coerente e muito pouco dispersa. E uma coisa interessante, que é a relação entre o detalhamento de cada um daqueles muitos elementos que compõem a textura do U, esse detalhamento tem uma relação direta com a variação de espessura e com o ângulo das curvas da tipografia. Então,
à primeira vista, você tem uma marca com uma quantidade enorme de elementos, extremamente complexa. Mas a estrutura como um todo é uma estrutura que os elementos têm uma coerência entre si, gerando uma estrutura que, no geral, é simples, como a gente estuda dentro do conceito de pregnância. Né? Por maior que seja a riqueza de elementos, a variação de curvas e a variação de ângulos é controlada. Outra coisa para se prestar muita atenção, relação entre texto e imagem. Né? O texto, ele não apenas informa verbalmente, identifica verbalmente a imagem, como ele também faz parte da estrutura. É interessante ver como na Academia Brasileira de Ciências, a gente não tem um diálogo harmonioso entre a aplicação da tipografia e a estampa da Minerva. Desde o tratamento gráfico feito na ilustração, né, que parece que foi feito com uma linha de espessura contínua, que vai contrastar com as linhas da tipografia, que você tem uma modulação muito explícita, né? Você vê a variação de espessura da tipografia, né, em comparação com o quão burocrático foi o desenho da Minerva. E, claro, que chama os olhos de qualquer um, é uma justaposição bruta, né, em que você tem a parte textual atrapalhando a visualização da imagem e a visualização da imagem atrapalhando a leitura da parte textual. Então, quer dizer, é esse tipo de coisa que deve ser evitada. Ao contrário do que a gente pode ver nessa Universidade de Ciências Aplicadas, em que você tem o observador, né, parece que é aqueles marinheiros na ponte de observação com binóculo, ele se projetando à frente, né, o ímpeto, né, de quem quer ver, de quem quer descobrir, de quem está atento ao que acontece à sua volta. Né. Então, essa inclinação na imagem acompanha toda a estrutura tipográfica. E no Guinness, eu não sei quem gosta, né, quem não gosta, paciência, essa marca de cerveja, ela tem um trabalho daquela harpa celta. Sempre foi uma harpa celta como imagem, mas o tratamento gráfico aplicado na harpa foi algo que se transformou, né, desde a criação desse logotipo. E é interessante prestar atenção que o tratamento feito, a variação entre linha fina, linha mais grossa, o espaço entre as cordas, aquele traço branco no detalhe da harpa separando a estrutura do espaço onde as cordas estão atadas, tem uma relação direta com o tratamento gráfico dado na tipografia. Então, você, à primeira vista, né, um leigo não percebe esses detalhes, mas ele tem a sensação de segurança dada por uma imagem coerente, uma imagem com a estrutura bem definida. Outro problema, primo, irmão do problema de aplicação de cor, né, que você tem a ilusão de que como a coisa funciona bem no computador, então está tudo resolvido, que é quando você começa a fazer as relações de diferentes níveis de ampliação. Por exemplo, eu tenho esse tratamento dado naquela figura lá da árvore, né? À medida que você tem que ter uma versão em que a impressão é mais reduzida, todos esses detalhes de achureado, etc., se compactam e perde-se todo o detalhamento. Onde é que está o foco? Onde é que está o diferencial do desenho da árvore? Está na simulação de tratamento a lápis. Se eu perco esse detalhamento na redução, então eu perdi o logotipo. O foco não é, ah, que legal, uma árvore. Quantos logotipos, quantas identidades visuais são feitas a partir de árvore? Várias. Então ele perdeu o diferencial na redução. Esse Oregon, né, o mapa do estado, feito a partir de um recorte de folha. Eu tenho um elemento estético extremamente importante, que são as nervuras da folha. Você percebe que houve um investimento nesse tratamento gráfico. Se é um tratamento gráfico que não resiste à redução, impressão reduzida, ou que não resista a uma preparação dessa imagem para serigrafia ou qualquer outra aplicação semelhante, então não é um bom logo. É um logo que foi feito para eu visualizar apenas em condições ótimas. Aí a gente começa a valorizar alguns logos que têm décadas e décadas de existência e que sobrevivem às mais diversas aplicações. Tá? Como no caso, esse logo da Pinguim. Outro elemento, outra característica para a gente evitar, né, que é quando você tem aquelas acusações de plágio. Né? Por exemplo, a marca da Olimpíada do Rio contra essa fundação, lá na Espanha, né,
E a gente percebe, se a gente for fazer um exercício de memória, que nenhum dos dois é original, totalmente original. Né? Pessoas de coloridas dando as mãos, não foi invenção nem de um nem de outro. Né? A gente já tem, por exemplo, em Goiânia, teve uma prefeitura que lançou uma marca muito parecida com essa há muito tempo atrás. E é um recurso já muito usado, né? Pô, união, pessoas de mão dada. Isso aí tem desde sempre. Aí você é. Oi? As três graças. Batize fez. Ah, tem, são as pessoas dançando, né? E que também é uma referência. Tem, você tem Botticelli, as três graças dando as mãos, você tem escultura romana, o pessoal dando a mão. E são três também, né? Então, assim, acusar de plágio é um pouco forte, né? De novo, falando a questão do clichê de repetição, né? Por exemplo, ética, anjo e o diabo brigando por almas, né? Então, ética, de novo. As três imagens, as quatro imagens foram retiradas de publicações, né, no caso, que o assunto era ética. E você vê balança, outro que eu podia ter colocado é plaquinha, né, plaquinha vermelha para o mal, plaquinha azul para o bem, um apontando para um lado. Né, tentar prestar atenção se não foi algo usado dentro do caso específico, né, ou se não foi uma coisa que até o tratamento gráfico já é uma coisa tão recorrente. Tem dentro dessas preocupações, no momento está vendo, estou realizando a redação da metodologia de avaliação dessa imagem. Né? Eu já estou com o arquivo mais ou menos pronto, mas acho que acabou o meu tempo. Né? Eu acho que eu poderia apresentar, né, de repente, mais quando houver, se tiver algum intervalo, eu não sei como é que seria isso, Arnaldo. Eu teria mais 10 minutos para apresentar? Ou a metodologia no estágio está? Eu creio o seguinte, que essa questão da metodologia de avaliação, isso pode a gente ver na comissão, posteriormente, porque depois nós vamos trazer ao plenário a proposta toda do edital, enfim, não é? E talvez agora fosse interessante abrir para os conselheiros aqui presentes, né, as colocações né, que eles possam fazer, não é isso? Aí a gente terminaria assim. Eu acho que fica bem, viu? Pode ser? Tá. Então, presidente. Bom, então, a palavra está com o plenário. Se algum colega quiser se esclarecer ou solicitar alguma complementação de informação, palavra com o plenário. Os colegas da comissão. Tudo bem? Então, eu gosto. Colega Fernando Costa. Presidente, boa tarde a todos. Tive problemas de manhã, esqueci carteira, perdi e tal, mas já estou aqui. Eu fiquei assim, quando eu vi a primeira vez falar sobre o concurso para a Comissão de Ética, para a questão do Código de Ética, eu fiquei me questionando se não era o momento da gente fazer um concurso para a identidade visual do CAL, como um todo, né? Isso aí é uma parte. Então, fiquei com essa dúvida, não fiquei com nenhuma certeza. Mas é um empreendimento que vai envolver investimentos do CAL, se não seria uma grande oportunidade da gente fazer aquilo que lá no início a gente pensou, né? Adotamos uma marca provisória para depois tratar isso em forma de concurso. Não sei se seria o momento para isso. Ficou minha dúvida, não ficou certeza nenhuma. Obrigado. Colega Napoleão. Falar em termos de encaminhamento, na verdade, Felipe Chafuz é um professor da área, e na comissão ele fez essa apresentação, até com mais tempo, mais discussão, né, porque aqui o tempo é assim, né, estamos numa plenária, não podemos, né, considerar outras comissões. Mas a proposta da comissão foi trazê-lo aqui para justamente mostrar assim, o que é que se trata realmente, porque havia alguma dúvida em relação ao que seria esse empreendimento da comissão. Quer dizer, o objetivo é esse, né? Quer dizer, ele está fazendo essa consultoria, ele coordena, digamos assim, esse concurso, e na comissão nós já avançamos assim em relação ao edital. Algumas discussões foram feitas. Agora, em Cuiabá, a comissão recebeu uma proposta, trazida até pelo conselheiro Arnaldo, né, de edital. A comissão fez algumas contribuições, e essa proposta de edital, né, a comissão vai, então,
sistematizar, não é, e trazer a plenário, né, trazer a plenário, exatamente dando encaminhamento ao processo, né. E assim, do ponto de vista do empreendimento em si, qual é o nosso objetivo, né? O nosso objetivo, lógico, que a identidade visual, quer dizer, da ética na arquitetura, é uma coisa sempre que desperta o interesse, a aplicabilidade é ampla, mas, do ponto de vista, digamos, imediato, a gente pretende, com esse concurso, fazer uma divulgação da ideia da ética na arquitetura, né, promover, inclusive, o próprio Código de Ética, porque as pessoas terão que ter conhecimento do Código de Ética para poder concorrerem, não é isso? Então, com tudo isso, a gente pretende fazer, utilizar esse processo todo como uma estratégia de divulgação. Então, Felipe, eu passaria a palavra, você quer falar? Eu lembro quando o Arnaldo me procurou, me explicou a intenção, ficou claro para mim que não era a ideia de um logotipo, mas era a ideia de uma imagem que representasse com toda a dignidade o Código de Ética quanto publicação. E, a partir dessa aplicação no manual, né, no próprio código, né, que seria publicado principalmente com muita propriedade, numa versão de luxo, né, que até gerou a brincadeira capa dura versus capa mole, né, teria esse como ponto de partida. Então, a ideia não era um logotipo para a comissão. Então, você tem que tomar cuidado que, às vezes, pode gerar alguma confusão, mas não é isso. A ideia é divulgar e enaltecer a publicação editorial do Código de Ética. É que haja um espelhamento nessa publicação do valor que o CAU dá para o seu Código de Ética. E, uma vez que houvesse a produção dessa imagem, que essa imagem tivesse solidificado na publicação impressa, ela pudesse migrar para outras aplicações. Então, por isso que o edital ele é muito preciso em não chamar de um edital para identidade visual, para logotipo, logomarca, ou seja, é um concurso para a criação da imagem, da visualização, de uma expressão visual do que o CAU, de como o CAU trabalha com ética na arquitetura. Então, assim, é o contrário do que acontece em outras aplicações, que as pessoas pegam o logotipo e tentam fazer uma adaptação dele para uma capa, para uma publicação. Não. É uma imagem que, a partir de uma publicação, vai migrar para outras aplicações. Foi isso que me foi explicado e por isso que o nome está sendo mantido aí. Então, não haveria necessariamente um confronto entre essa imagem surgir antes do logotipo do CAU. Mas, se vocês quiserem montar um concurso para o logotipo do CAU, quiserem que eu ajude, eu ajudo com muito prazer, mas não é esse que está sendo discutido agora. Não, na verdade, vamos dizer, a programação visual para o CAU, quando vier a ser feito, quando a gente tiver oportunidade, condições de fazer, envolve papelaria, essa coisa toda, é uma coleção bem completa, como essa que nós fizemos no início do ano de 2012, né, apenas para poder dar uma unidade no país, né, nas manifestações do CAU, desde um PowerPoint até cartão de visita, essas coisas. Então, uma coisa bem neutra, vamos dizer, temporária mesmo, né? Isso aqui, para fazer o concurso para identidade visual mesmo, logomarca, essa coisa toda do CAU, aí será um pouquinho mais complexo. Mas, parabéns ao professor, obrigado pela aula aí sobre identidade visual, sobre essas coisas todas, e vamos aguardar, então, a evolução, assim que tiver a minuta do edital, a assessoria jurídica está à disposição para fazer as verificações, e vamos em frente. Tá? Acho que podemos... Arnaldo, você quer fazer alguma consideração final acerca do tema? Não, eu acho que já foi dito tudo o que eu teria a dizer, gostaria de dizer, o Napoleão já falou, né, e eu só vou ler aqui um dos itens, né, do edital, que a gente vai dizer sobre a imagem da ética, né, que é livre a expressão formal e gráfica da imagem da ética em arquitetura e urbanismo. Mas a expressão conceitual da imagem
deverá conter os conceitos, as regras e recomendações do Código de Ética. Ou seja, a gente tem essa segunda intenção, né, ou terceira, ou primeira intenção, né, de que o Código seja lido realmente, tá certo? E discutido pelo maior número possível de participantes e seus correlatos e auxiliares, etc. É isso que eu tinha a dizer. Muito obrigado, viu, Chafu? Obrigado. Muito obrigado, professor. E boa viagem de volta. E se, enquanto puder ficar conosco, por favor, fique à vontade aí para participar da nossa reunião. Muito obrigado, então. Bem, vamos, então, retomar aqui a ordem do dia, o item 6.1, o projeto de resolução sobre indicação de responsabilidade técnica referente a projetos, etc. Eu vou passar a palavra para o coordenador da Comissão de Exercício Profissional para fazer a leitura, como de hábito fazemos os destaques no decorrer da leitura do texto, e na sequência vamos à discussão pela ordem, né? Então, por favor, colega Francisco. Obrigado, presidente. Antes de proceder à leitura propriamente dita, eu só me permitiria algumas breves palavras para reinserir o assunto na lembrança dos colegas. De fato, esse documento ele foi apresentado e lido nesse plenário em forma de minuta na reunião anterior, na plenária do mês de março. Ali, a intenção era basicamente dar conhecimento daquele estágio da proposta e provocar os colegas para que, tanto naquele momento como a posteriori, se manifestassem, enviassem contribuições, críticas e coisas assim. Já naquela ocasião, vários colegas se manifestaram, fizeram seus comentários, e a comissão anotou todos eles, analisou esses comentários na reunião ordinária do mês de março, e também, com base nelas, foi elaborada a sistematização do normativo. Além disso, o documento ele foi encaminhado, como disse na parte da manhã, às entidades, né, que compõem o CEAL, e também aos conselhos estaduais, sendo enviado diretamente à presidência de cada conselho, além de ter sido comunicado aos conselhos federais. Queria também destacar que o objetivo dessa resolução é cumprir o que nos determina a lei, de regulamentar o artigo 14 da Lei 12.378, que trata desse assunto. Então, não é uma matéria de natureza voluntária do CAL, BR, mas é o atendimento a uma imposição que a lei nos determina, de definir como proceder à indicação de responsabilidade técnica. Esse assunto ele foi parcialmente abordado na Resolução 67, que trata do direito autoral, apenas na perspectiva de assegurar os direitos de autoria, né? Não tinha o caráter de publicizar as informações referentes à responsabilidade técnica, que é o objeto dessa resolução. Eu queria destacar também, a priori, que na resolução, na proposta de resolução, que determina a indicação de responsabilidade técnica, por força da lei, nós procuramos oferecer o mais amplamente possível condições de verdade bastante flexíveis para que os arquitetos, as empresas de arquitetura, façam essa indicação. Então, na resolução, muito se tem de alternativas à forma como essa comunicação deve ser feita, evitando-se ao máximo aquele caráter impositivo, aquele caráter fiscalizatório, e mais ainda qualquer expectativa de caráter punitivo por um eventual descumprimento, que será aplicado somente em último caso. A intenção não é essa, definitivamente. Também é importante destacar, a priori, que quando a lei e agora a proposta de resolução busca disponibilizar as condições para indicação de responsabilidade técnica, o que a lei e o CAL-BR pretendem fazer é assegurar que a sociedade efetivamente goze de um direito que tem à informação. Publicizar a responsabilidade pela autoria ou execução de serviços é um direito da sociedade, um direito de informação à sociedade,
como forma dela compreender que naquela atividade, naquele serviço que está tomando, existe um profissional preparado regularmente no exercício da profissão e qualificado conforme a legislação estabelece. Então, isso é, antes de tudo, um direito da sociedade. Mas é mais do que isso. Ela também é um instrumento de garantir ao arquiteto, e aí beneficia-se o arquiteto, o direito de reconhecimento pela paternidade de uma obra. Então, não é razoável se buscar associar esse normativo a uma imposição, uma obrigatoriedade sobre o arquiteto quando ele comunica, seja em placa, seja em peça publicitária, seja em documento, que é o autor de um projeto ou que é responsável pela execução de uma obra. Muito antes disso, a intenção é garantir a ele que ele tenha, assim, o direito de ser reconhecido como autor. Isso não é um castigo, ao contrário, é um direito que, através da resolução, nós buscamos fazer com que a lei se torne possível, operacionalizável. E, por fim, na medida em que estimula a identificação de responsabilidade técnica, ela acaba por também significar um instrumento de estímulo às boas práticas profissionais. É natural que, quando você expõe a sua condição de autor e as pessoas tomam conhecimento disso, isso leva você a um compromisso de melhor trabalhar, de melhor atuar. Então, não podemos perder de vista esse caráter que tem, vamos dizer assim, um tripartite: um, de representar um direito de informação da sociedade; outro, de representar uma garantia de reconhecimento de paternidade da obra ao arquiteto; e um instrumento de estímulo ao desenvolvimento da profissão e às boas práticas profissionais. Então, isso eu gostaria de destacar, porque no corpo do texto está diluído, e volta e meia nós vamos ser capazes de perceber que o tempo todo a resolução ela procura destacar esse caráter de objeto de informação, muito mais do que uma forma de obrigar o arquiteto a uma coisa desagradável, a ter despesa e coisa desse tipo. Bom, sendo assim, eu passo a leitura da nossa proposta, pedindo que aqueles que desejarem se manifestar comuniquem para a anotação dos destaques. Essa resolução ela tem um corpo geral que é tratado como disposições preliminares, onde consta aqueles elementos que são comuns aos diversos tipos de instrumentos de veiculação. Depois tem uma segunda parte, que é o capítulo 2, que trata especificamente de documentos, somente documentos. A indicação de responsabilidade técnica é em documentos. A terceira parte trata da indicação dessa responsabilidade técnica em placas, que é o elemento talvez mais conhecido. E a última parte trata da indicação de responsabilidade técnica em peças publicitárias, jornais, revistas, televisão e outras. E, por fim, as disposições finais, que complementam as questões relacionadas, por exemplo, às possibilidades de penalidade para aqueles que descumprirem a resolução. Então, vamos lá. Resolução CAU-BR número X, de 10 de abril de 2014, dispõe sobre a indicação da responsabilidade técnica referente a projetos, obras e serviços no âmbito da arquitetura e urbanismo, em documentos, placas, peças publicitárias e outros elementos de comunicação. O Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil, no uso das competências previstas no artigo 28 da Lei nº 12.378, de 31 de dezembro de 2010, e nos artigos 2º, 3º e 9º do Regimento Geral, aprovado pela Resolução CAU-BR nº 33, de 6 de setembro de 2012, e de acordo com a deliberação adotada na reunião plenária ordinária número 29, realizada no dia 10 de abril de 2014, considerando o artigo 14 da Lei 12.378 de 2010, que estabelece a obrigatoriedade de o arquiteto e urbanista e da Sociedade de Prestação de Serviços de Arquitetura e Urbanismo indicarem em documentos, peças publicitárias, placas ou outros elementos de comunicação dirigidos a clientes, ao público em geral e ao CAUF, o responsável técnico por projetos, obras e serviços de arquitetura e urbanismo, considerando o inciso 8º do artigo 18 da Lei nº 12.378 de 2010, que considera infração disciplinar deixar de informar em documento ou peça de comunicação dirigida a cliente, ao público em geral, ao CAU-BR e aos CAU-F,
os dados exigidos nos termos dessa lei, considerando o artigo 15 da Resolução CAUBR nº 67, de 5 de dezembro de 2013, que obriga a divulgação do nome e número de registro no CAU do autor de projetos, obras e serviços de arquitetura e urbanismo, e considerando a necessidade de uniformizar e disciplinar a indicação de responsável técnico por projetos, obras e serviços no âmbito da arquitetura e urbanismo, resolve. Pode rolar, Zé Mauro? Das disposições, capítulo 1 das disposições preliminares. Artigo 1º, a responsabilidade técnica por projetos, obras e serviços no âmbito da arquitetura e urbanismo deverá ser indicada mediante a informação dos seguintes dados. Inciso 1, nome ou nomes dos responsáveis técnicos. 2, título profissional e número de registro do Conselho de Arquitetura e Urbanismo, CAU. 3, atividades técnicas desenvolvidas. Parágrafo único. As informações a que se referem os incisos desse artigo deverão ser expostas em caracteres claramente legíveis ao público destinatário da comunicação. Artigo 2º, a indicação de responsabilidade técnica a que se refere esta resolução deverá ser feita, conforme o caso, em documentos, placas, peças publicitárias e outros elementos de comunicação dirigidos aos clientes, ao público em geral e ao CAU. Artigo 3º, para os fins desta resolução, a indicação de responsabilidade técnica, que deve ser discreta e de caráter deontológico, é entendida como 1. Um direito da sociedade à informação, de modo que esta possa se certificar de que os serviços técnicos são prestados por profissionais habilitados, providos de adequada formação e qualificação, capazes de prevenir qualquer tipo de risco à segurança, à saúde e ao bem-estar dos usuários e da vizinhança, ou de dano ao meio ambiente. 2. Um mecanismo de aperfeiçoamento do exercício profissional e de fomento às boas práticas profissionais no âmbito da arquitetura e urbanismo. 3. Um direito do arquiteto e urbanista de ter reconhecido sua autoria ou responsabilidade por projeto, obra ou serviço no âmbito da arquitetura e urbanismo, de modo a garantir-lhe os direitos autorais consignados pela legislação vigente. Destaque, presidente. Aqui. Queria aproveitar, Zé Mauro, aí no final desse inciso, em vez de ponto e vírgula, é um ponto. Capítulo 2, da indicação de responsabilidade técnica em documentos. Artigo 4º, em documentos oficiais que se vinculem a projetos, obras ou serviços no âmbito da arquitetura e urbanismo, deverá ou deverão ser indicados os responsáveis técnicos correspondentes, informando-se, além dos dados referidos nos incisos do artigo 1º desta resolução, 1. O número do CPF do arquiteto e urbanista. 2. Número do CNPJ das pessoas jurídicas de arquitetura e urbanismo, se houver. Artigo 5º. É da pessoa física ou jurídica que detiver o controle sobre a emissão do documento a obrigação de indicar os responsáveis técnicos por projetos, obras ou serviços no âmbito da arquitetura e urbanismo. Capítulo 3º. Da indicação de responsabilidade técnica em placas. Artigo 6º. No local de execução de obras, de montagens ou de serviços no âmbito da arquitetura e urbanismo, deverão ser afixadas placas de identificação do exercício profissional, indicando os responsáveis técnicos pelas atividades desenvolvidas. Parágrafo 1º. As placas a que se refere o caput deverão ser mantidas no local desde o início até o término da obra, montagem ou serviço considerado. Parágrafo 2º. Para os fins do que dispõe o parágrafo anterior, será considerado o término da obra, montagem ou serviço, o ato de baixa do registro de responsabilidade técnica referente à atividade correspondente. Artigo 7º. Pode rolar, Zé Mauro? Nas placas de que trata o artigo anterior, deverão ser informados: 1. Nome do arquiteto e urbanista responsável e, se houver, da pessoa jurídica de arquitetura e urbanismo, com identificação das atividades técnicas sob sua respectiva responsabilidade e número de RRT correspondente. 2. Título profissional e número de registro no CAU. 3. Endereço, e-mail ou telefone do arquiteto urbanista ou da pessoa jurídica de arquitetura e urbanismo. Parágrafo 1º.
para os fins do que dispõe o inciso 1 deste artigo, na indicação de responsabilidade técnica, poderá ser utilizado o nome civil ou razão social, completo ou abreviado, ou pseudônimo ou nome fantasia, a critério do profissional ou da pessoa jurídica de arquitetura e urbanismo. Parágrafo 2º. Uma mesma placa poderá conter a indicação de um ou mais arquitetos e urbanistas ou de pessoas jurídicas de arquitetura e urbanismo, definindo a responsabilidade técnica que lhes correspondem. Parágrafo 3º. Uma mesma placa poderá conter a indicação de arquitetos e urbanistas, de pessoas jurídicas de arquitetura e urbanismo, de profissionais e de pessoas jurídicas de outras profissões técnicas regulamentadas que realizem atividades no mesmo endereço, definindo as responsabilidades técnicas que lhes correspondem. Parágrafo 4º. Poderá ser fixado na placa um selo adesivo específico a ser disponibilizado no ambiente do arquiteto e urbanista, no Sistema de Informação e Comunicação do Conselho de Arquitetura e Urbanismo, SICAL, que conterá um QR Code, através do qual poderão ser acessados os dados do RRT correspondentes às atividades realizadas, dispensando que se mantenha no local via impressa do referido registro. Destaque, presidente. Heitor. Artigo 8º. A placa de identificação deverá ser afixada próxima à entrada principal do local de execução da obra, montagem ou serviço no âmbito da arquitetura e urbanismo, devendo ser visível e legível ao público e apresentar área mínima de 1 m². Destaque. Artigo 9º. O fornecimento, a fixação e a manutenção da placa serão de exclusiva responsabilidade do arquiteto e urbanista ou da pessoa jurídica de arquitetura e urbanismo responsável pelo projeto ou pela execução da obra, montagem ou serviço. Parágrafo único. Fica o proprietário do empreendimento ou seu representante legal obrigado a assegurar ao arquiteto e urbanista ou à pessoa jurídica de arquitetura e urbanismo de que trata o CAPT, o direito de afixar a placa. Artigo 10º. Caso o arquiteto e urbanista ou a pessoa jurídica de arquitetura e urbanismo seja responsável por mais de uma atividade técnica no mesmo endereço, seus dados poderão ser inscritos uma única vez na placa, precedidos de indicação da relação dessas atividades. Capítulo 4º. Da indicação de responsabilidade técnica em peças publicitárias e outros elementos de comunicação. O 10, Geraldine, e o 9º, Clênio. No caso do seu, Clênio, é todo o artigo, só o capítulo do 9º. Parágrafo também? Hã? Então apaga o capítulo, o parágrafo. É o capo. O seu 9º? Então, Geraldino também é o 9º. Apaga o 10º e o parágrafo único. O seu 9º parágrafo. Então, deixa o parágrafo aceso em amarelo e apaga o 10º, por favor. Capítulo 4º. Da indicação de responsabilidade técnica em peças publicitárias e outros elementos de comunicação. Artigo 11. Na divulgação de projeto, obra ou serviço técnico no âmbito da arquitetura e urbanismo, em jornais, revistas, televisão ou qualquer outro elemento de comunicação dirigido ao público em geral, deverá conter indicação dos responsáveis técnicos, título profissional e número de registro no CAL, atividades técnicas desenvolvidas e número de RRT correspondentes. Artigo 12. As informações concernentes à responsabilidade técnica de que trata o artigo anterior, deverão ser expostas. 1. Utilizando-se caracteres de tamanho, no mínimo, igual à da indicação das demais pessoas físicas, ou seja, os profissionais que integrem profissões regulamentadas, ou pessoas jurídicas, ou seja, construtoras, incorporadoras, imobiliárias e agentes financeiros, constantes da veiculação. Inciso 2. Utilizando-se de logomarcas ou símbolos, se for o caso, de tamanho no mínimo igual ao dos referentes às demais pessoas físicas, ou seja, os profissionais que integrem profissões regulamentadas, ou pessoas jurídicas, construtoras, incorporadoras, imobiliárias e agentes financeiros, constantes da veiculação. Artigo 13. É da pessoa física ou jurídica que detiver o controle sobre a veiculação
na peça publicitária ou qualquer outro elemento de comunicação, a obrigação de indicar o responsável técnico por projeto, obra ou serviço no âmbito da arquitetura urbanística. Chico, por favor, eu pulei, eu engoli mosca. O 11, inciso 3, por favor. 11, inciso 3, para Fernando. Ok. Fernando Costa. Capítulo 5 das disposições finais. Artigo 14. Constitui infração a esta resolução, além do descumprimento de qualquer dos dispositivos contidos nos capítulos 1 a 4, 1, indicar em documento, peça publicitária, placa ou outro elemento de comunicação, a responsabilidade por projeto, obra ou serviço no âmbito da arquitetura e urbanismo, sem registro de responsabilidade técnica correspondente ou em discordância com tal registro. 2. Omitir o nome de arquiteto e urbanista ou de pessoa jurídica de arquitetura e urbanismo que tenha participado de projeto, obra ou serviço no âmbito da arquitetura e urbanismo, objeto da divulgação. Artigo 15. Em caso de desobediência a esta resolução, caberá ao CAUF notificar o infrator que ficará sujeito à multa prevista no artigo 23 da resolução CAUBR nº 67, de 5 de dezembro de 2013. Destaque. Destaque para Heitor. E artigo 16, a presente resolução entrará em vigor na data de sua publicação. Presidente, antes de passar os destaques, eu queria só fazer dois alertas. Pois não? Tem algum lugar que fala da publicidade? Sim, tem lá no é o capítulo 5º, capítulo 4º. Pode inserir isso aí. Eu queria destacar que esse artigo 23 da resolução 67 aqui está se referindo, trata exatamente de infração ao descumprimento do direito de autoria. Então, nós temos aqui no CAU, já há algum tempo, uma preocupação. Nós temos uma preocupação já de algum tempo com a questão da fixação de taxas de multa. E isso, certamente, a Comissão de Finanças deve estar ultimando, não é, colega Simão? Então, a gente tem procurado evitar inovações, né, mesmo conversando, dialogando com a Comissão de Finanças, no sentido de estar criando novas taxas. Né. Assim, optou-se pela similaridade do assunto, em alguns casos, inclusive, identidade de assunto, eles são absolutamente iguais, se utilizar de uma coisa que já foi resolvida com a concordância da Comissão de Finanças, de tal modo que não cria nenhuma taxa nova, apenas remete a uma que esse Conselho já aprovou. Então, esse é o primeiro esclarecimento que eu queria trazer. E o segundo esclarecimento é com respeito a uma possível intenção que os colegas tenham com aquela placa que deve ser fixada, ou que deveria ser fixada, na obra pronta. Em relação a essa placa, nós não podemos, neste ato, contemplar, porque a lei, efetivamente, nem esta, a 12.378, nem a lei 9.610, nem a lei de direitos autorais, deixa isso assegurado. Então, nós precisaremos de outro tipo de ação para poder assegurar aos nossos colegas arquitetos o direito de ter uma placa fixada numa obra pronta. Então, não foi tratado esse assunto nessa matéria por falta de amparo legal para a gente regulamentar nesse sentido. Então, dito isso, presidente, eu passo, então, os destaques. Obrigado, colega Francisco. Então, vamos passar a discussão, lembrando os colegas, né, que o regimento determina que são 3 minutos, até 3 minutos para cada manifestação e em cada item de discussão, até duas participações de cada colega. Todos estão de acordo, né, lembrando o regimento? Então, vamos lá. Colega Cláudia, depois vamos pela ordem. Eu queria um esclarecimento sobre essa questão da placa na obra pronta. Tudo bem que a lei não é omissa em relação a isso, tanto na legislação de direito autoral quanto na nossa lei. Mas o que eu queria saber é que nas disposições gerais dessa resolução, isso não poderia ficar inserido? Por exemplo, a carta da legislação municipal, você, entendeu? É um estímulo para que se faça uma inclusão, mesmo que seja voluntária, da placa de obra quanto do término do projeto. Eu acho que é interessante. Já tivemos esse hábito no passado e ele foi abolido no decorrer do tempo. Né? Bom, a gente tem procurado
pautar a resolução, as resoluções todas que fazemos, é, na estrita, no estrito amparo que determina a legislação, justamente para poder fazer uma norma que seja impositiva. A norma impõe, né? A norma não sugere, ela impõe. Então, é, se a gente se valesse de um dispositivo que aqui e ali começa a constar em algumas cidades, ela não teria aplicabilidade como imposição, como determinação, no território nacional inteiro, porque ela não estaria amparada, nós não teríamos amparo para determinar assim. É, a meu ver, isso fragiliza a resolução. Ela, se colocássemos como uma imposição, poderia sofrer uma contestação judicial e, quem sabe, até por uma decisão em caráter liminar ou definitiva, suspender toda a eficácia dela, da norma, o que seria um prejuízo grande, né, para os arquitetos. É, então, a estratégia que nós precisamos usar, que foi a mesma quando fizemos a resolução de direitos autorais e apresentamos esse plenário, foi de atuar em duas frentes. Nessa resolução, garantir aquilo que a lei já nos dá, amparo, e no aspecto da placa em obra pronta, atuar no âmbito legislativo, no sentido de tentar, no curto prazo ou no médio prazo, obter condições para uma alteração na lei de direitos autorais, que já chegamos a conversar, inclusive, com a presidência e contactamos o consultor que nos apoiou na norma de direito autoral. E há uma possibilidade real de que seja levado a efeito com uma certa brevidade, visto que não traria grandes conflitos de interesse, né? Então, a possibilidade seria um ajuste de 2 ou 3 artigos da lei de direitos autorais, ou, quem sabe, até, dependendo da orientação jurídica, se tentar um decreto federal para regulamentar aquilo que, eventualmente, a lei possa permitir. Mas, efetivamente, nós não teríamos, na nossa leitura, como assegurar a obrigatoriedade desse cumprimento. Então, a nossa estratégia foi de não abordar essa questão nessa resolução. Então, vamos lá, a discussão pela ordem. No artigo 3º, inciso 3º, o colega Heitor. Bom, na verdade, é sobre todo o artigo, né, 3º. Bom, ficou bem claro, viu, Chico? Antes de fazer o comentário, eu gostaria de dizer que parabenizar a comissão, né, você particularmente, pela norma como um todo. Ela está muito bem redigida, está muito bem estruturada, e ela está realmente sendo fiel, né, ao que dispõe a lei. Né. As minhas intervenções vão ser muito mais no sentido de esclarecimentos, já que, como ele envolve a questão da placa, e a placa é uma questão que merece realmente uma atenção maior por parte nossa, né, e vamos ter depois fazer esclarecimentos aos colegas do Estado, então a gente precisa realmente ter bem claro todo o texto da norma. Bom, o artigo 3º, ele deixa bem claro que, primeiro, é um direito da sociedade à informação, ok. É um direito do arquiteto de ter reconhecido a sua autoria. E um mecanismo, evidentemente, também de boa prática, para o momento que ele tem esse nome divulgado, ele vai procurar fazer o melhor possível. Agora, não seria também se entendida como um instrumento de facilitar a fiscalização por parte do Conselho à atividade profissional? Não teria também esse caráter? Ou não? Veja bem, eu não veria isso como o objetivo central da resolução, da identificação de autoria e responsabilidade. Eu até resisti, na comissão, os colegas vão lembrar que a gente discutiu isso muito, a ideia de informar ali número de RRT na placa, por exemplo, para não correr o risco de significar uma espécie de freio no ânimo da fiscalização do estadual quanto a efetivamente realizar a fiscalização. Então, acabou que a gente ouviu várias ponderações e acolheu a ideia de não somente anotar o número do RRT, mas até abrir possibilidade para, suponho, em breve, o CAU poder disponibilizar o QR Code e, a partir daí, na placa, você precisa informar mais elementos. Agora, a ideia não é que, com ela, dispense a presença da fiscalização. A
fiscalização terá que verificar muita coisa, inclusive verificar se aquela informação que está na placa é completa. Por quê? É obrigatório que haja identificação do autor, ou do responsável pela execução. Agora, alguém poderia indicar na placa alguma das atividades, não todas. Daí a necessidade de, mesmo havendo, não é, na placa a identificação do profissional, se verificar se ele é responsável somente por aquilo, por mais coisas que não constam ali da placa. Daí que eu não vejo como dispensável a figura e a prática da fiscalização, né? Então, nesse sentido, é que eu não queria que parecesse que o intuito da resolução é abrandar a fiscalização, é simplificar e evitar que ela aconteça. Na verdade, o intuito maior é assegurar direitos, primeiro à sociedade, ao arquiteto e à profissão. É o nosso pensamento, não sei se o colega concorda. Não, concordo. Enfim, assim, já fazendo um link com o último artigo, que é o 15º, que ele só estabelece a multa relacionada ao direito autoral. Então, quer dizer que o profissional que não colocar a placa, ele não vai ter nenhuma penalidade? Não. Somente o valor, para não criar uma outra taxa, a gente está utilizando aquele que consta do artigo 23 da 67. São infrações diferentes. Agora, utilizando o mesmo valor, por conta dessa, vamos dizer assim, economia de definir multas, utilizou o mesmo expediente. Pode ser, podemos fazer isso. Vamos lá. Pela ordem, aqui no artigo 7º, parágrafo 4º, o colega Heitor também. Sim, eu entendi, desculpe, presidente, que a explicação resolveu. Já esclareceu, né, Heitor? Podemos apagar? Obrigado. Feliz com isso, né, porque acho que é fundamental essa norma não trazer mais um encargo, né, para o profissional. Bom, é o artigo 4º, inciso 1º. Não, artigo 7º. Artigo 4º, que eu tinha pedido também. Pediu no 4º? Então. Não tinha notado aqui, não. Qual é só um esclarecimento. Em documentos oficiais, os arquitetos vão ser obrigados a colocar o CPF, assim, no projeto. Por quê? Na verdade, não é necessariamente o arquiteto. É aquele que veiculou o documento, que emitiu o documento. Então, se o Conselho emite um documento, se o governo do Estado, qualquer órgão que vem emitir um documento que se vincule a um projeto, o entendimento é que essa informação deve constar para ampliar, não é, a possibilidade de identificação do profissional. Por quê? Porque o número de registro no CAL é um documento de informação, mas ele está contido no banco de dados do CAL. Um cartório, uma prefeitura municipal, ele não tem essa informação. Então, o CPF e o CNPJ são documentos amplos, né, que geralmente são utilizados para identificar a pessoa, o indivíduo ou a empresa. Foi esse o intuito da gente informar também esses dados. Ok, está certo. Em documentos oficiais, está se referindo aqui, hein, Chico? Só para esclarecer os colegas. Você está se referindo aqui? Existem documentos que, por exemplo, você vai registrar num cartório um empreendimento, uma incorporação, alguma coisa do tipo. Esse documento tem que atestar também quem são os responsáveis pelo projeto, pela execução e tal. O cartório se utiliza disso. Então, nesses documentos, você vai dizer, vou registrar a incorporação do edifício em determinado endereço. Quem é o autor desse projeto? Então, isso é um documento oficial. Nesse documento é que nós defendemos que conste também o CPF, se for do arquiteto, e o CNPJ, se for da pessoa jurídica. Vamos lá, então, artigo 7º, parágrafo 4º. Sim, Fernando, desculpe. Eu fiquei na mesma dúvida, presidente. Que documento seria, se não seria melhor se enumerar esse documento? Porque, da forma como está, eu entendo, nesse caso aí, é um exemplo, mas e outros? Que outros documentos se enquadrariam, né? Então, como a aplicabilidade desse artigo no dia a dia, na prática, né? Como é que isso poderia ser cobrado? Qualquer documento? Não, esse não vai. Quais que não iriam?
É um documento oficial. Não, mas esse não cabe, aquele cabe. Talvez se enumerasse com os documentos tais, seria necessário. Porque se for uma certidão de averbação de imóvel para cartório, se for uma certidão para incorporação, se for uma certidão de registro de área, de área que o apartamento tem direito, aquela fração, né? A fração ideal, alguma coisa assim, talvez, mas seria bom enumerar? Porque eu estou sentindo assim, por ficar um pouco vago, talvez a gente fique com uma letra morta, um artigo que a gente não sabe como aplicá-lo. É uma possibilidade, não é impossível relacionar alguns, não. O problema é que, quando a gente relaciona, a gente corre o risco de deixar alguns de fora. Alguns que não nos ocorreram nesse momento, e que, no momento seguinte, alguém levanta, mas isso aí não é necessário? Também é um documento importante. Então, são duas opções que nós temos, e aí cabe a nós decidir qual é a mais prudente, né? A gente tem evitado, a não ser quando há uma grande dificuldade de compreensão, a dificuldade de nominar. Uma possibilidade seria colocar tais como, né? Mas mesmo tais como oferece uma margem de dúvida, né? Então, acho que a gente pode ponderar, a intenção foi não colocar por isso, por temor de deixar algum de fora. Podemos ir adiante? Então, vamos lá. Artigo 7º, parágrafo 4º, colega Heitor. Bom, aí sim, né, a gente vai fazer alguns comentários com relação, já que esse artigo 7º está dentro do capítulo das placas. Placa se constituiu, ao longo do tempo, um grande pesadelo para os arquitetos, né? Então, a gente tem que ter a preocupação de não retirar a estaca do peito do vampiro, porque... para a grande maioria dos arquitetos brasileiros, essa história da placa morreu. Os arquitetos, hoje, eles entendem que a placa não é mais obrigatória. Falta de informação, não sei porquê, mas esse pesadelo acabou. Então, a gente tem que ter muito cuidado de não retornar, né? Então, esse artigo, esse parágrafo 4º, ele talvez nos dê alguma luz para que a gente, faça um novo conceito, né? Transforme essa placa dentro de um novo conceito. Eu, particularmente, eu tinha uma ideia de que essa placa obrigatória podia ser um selo obrigatório, fornecido pelo Conselho. Então, cada RRT, automaticamente, o Conselho geraria um selo, um selo com, como fazer isso, e como disponibilizar, de quem seria a responsabilidade, de quem seria o custo. Bom, a gente pode discutir, mas, no mínimo, a gente teria esse elemento de identificação, imaginei padrão, onde facilmente a sociedade ela identificaria que aquela obra tem um profissional do Conselho. E esse selo adesivo específico, se realmente o entendimento do plenário não for nessa linha, eu acho que ele poderia ser até obrigatório, fornecido pelo Conselho, onde ele deveria ser obrigatoriamente colocado nessa placa, se permanecer a ideia da placa. Obrigado, Heitor. Antes de devolver aqui, o colega Napoleão tem uma consideração também. Eu ia continuar exatamente a partir dessa colocação do colega conselheiro Heitor. De fato, nós estamos tratando de um direito, que é o direito de a sociedade saber quem é o responsável técnico, né? O responsável por aquela obra, é um direito da sociedade saber, como também seria um direito do arquiteto divulgar a sua autoria, né? Caso queira, né? Porque o direito autoral é um direito que a pessoa opta por ele, né? O direito autoral é reivindicado, né? Ele não é um direito que você tem que obrigatoriamente assumir, né? Então, é um direito de divulgar. Então, esse direito faz com que o arquiteto possa, caso queira, colocar uma placa do formato que ele acha mais interessante, né? E com a comunicação visual que ele acha mais eficiente, para divulgar o nome dele. Muito bem. Agora, a identificação que nós estamos tratando aqui diz respeito a um direito da sociedade de conhecer. E eu acho que esse direito, quem deve assegurar, é o Conselho
de arquitetura e urbanismo no Estado. Né? Então, o conselho em cada Estado tem a obrigação de assegurar esse direito da sociedade de conhecer. A partir desse raciocínio, eu defendo, concordo com a colocação do conselheiro Heitor. Quem deveria identificar o autor para a sociedade, por obrigação de ofício, seria o Conselho de Arquitetura e Urbanismo da unidade federativa a qual esse arquiteto está registrado. Né? Isso hoje não é uma impossibilidade, nem algo muito oneroso. Por quê? Porque com a computação gráfica, né, a impressão de um adesivo, porque alguns conselhos já estão até utilizando esse adesivo, né, dizendo que essa obra, sim, foi fiscalizada, e isso é bom, poderia vir nesse mesmo adesivo o nome do autor da obra. Né? Dado que feito isso em computação gráfica, você faz de um por um e faz o adesivo, e o custo não é diferente. E o custo não é diferente. Lembrando que esta obra gerou uma RRT desse profissional, não é? Quer dizer, esse profissional já colaborou com o conselho na medida em que ele pagou a RRT obrigatória. Então, seria um DX dessa RRT, não é? O valor que estaria implícito nesse adesivo com a identificação do autor. Desta maneira, a gente estaria resolvendo a questão da obrigatoriedade legal, fazendo um serviço, né, que vai ser bem aceito pelos profissionais e deixando ao profissional o direito de fazer a sua placa da maneira que ele queira ou não fazer, se ele é modesto, se ele não gosta de aparecer muito, sei lá. Né? É um direito dele não querer aparecer. Alguns profissionais têm essa visão assim, filosófica de serem humildes e não gostarem de se manifestarem publicamente. Né? Então, eu creio que assim, essa colocação que o Heitor faz resolve um problema e não gera um pesadelo. Que quando, por exemplo, eu estava, há tempos atrás, eu fui conselheiro do CREA do Ceará, na Câmara de Arquitetura, vinha uma carrada de pedido de suspensão de multa por ausência de placa. Né? Então, nós não podemos fazer com que isso se repita no nosso conselho ou que no futuro venha a acontecer, porque realmente é uma coisa muito, digamos, esdrúxula. Né? Então, é nisso que eu queria falar. Colega Fernando Costa. Pediu uma parte, foi? Não, colega Fernando. Eu estou entendendo ali, pela redação como está, que a placa, que o selo adesivo vai ser fornecido, vai ser disponibilizado pelo SICAL. A ideia do selo adesivo é para que a fiscalização possa, sem precisar entrar na obra, verificar, né, a documentação. Mas vai ser fornecido o selo ou o modelo de selo? A ideia que vem sendo desenvolvida, né, na área técnica do CAL, não está ainda concluída, é fornecer o arquivo para impressão. Tá, e porque a redação digital ali, presidente, leva a crer que o selo que vai ser disponibilizado, não o arquivo para impressão. Uhum. Para fornecer que vai ser o selo, aí obrigaria o arquiteto a ir na sede do CAL estadual para receber. Né? A ideia é fornecer pela internet, né? O modelo. O arquivo para impressão, arquivo, que cada QR Code é um, né? Então, ali seria, em vez de ser disponibilizado no ambiente cujo arquivo digital será disponibilizado. Porque do jeito que está ali, é o selo que vai ser disponibilizado, não o arquivo digital. Espera aí, mas ali está dizendo que vai ser disponibilizado no ambiente do arquiteto urbanista. Ali não é físico, ali é virtual. Então, se vai ser disponibilizado ali, não é o objeto que está ali, mas pode ser disponibilizado ali uma autorização para você pegar, entendeu? É isso que eu acho que pode ficar mais claro ali. O arquivo cujo arquivo digital será disponibilizado no objeto do SICAL. Pode ser. Essa palavra disponibilizado existe? Será disponível. Pois não, Cláudia? A palavra existe? Que palavra? Qual? Disponibilizado. Ah. Creio que sim. Não existe? Não. Não deu erro, não. Tem que rever essa redação. É mesmo? Você pode ajudar? É mesmo? Infelizmente, o nosso computador, que tinha um programa OAIS, não tem mais. Mas aí parece que a Clélia tem. Normalmente, quando a palavra não existe, o Word ele informa, né? Ele alerta. Nem no meu que tem, né? Uhum. Existe, né? Por favor, pode falar para ela o que é disponibilizar? Então existe, né?
Clélia está ali dizendo que é um regionalismo, né? É, tem se tornado comum, né? Essa eu já tenho lido muito. Presidente, na consulta que eu fiz aqui, está aqui, disponibilizar, verbo transitivo, colocar à disposição. Ótimo. Nesse caso aí, o Francisco, acho que, do que restou da discussão, seria, conveniente fazer um esclarecimento ali, né, cujo arquivo eletrônico... Cujo arquivo eletrônico, ou cujo... Hein? Não, terá que ser disponibilizado aí nesse ambiente, que não tem outro jeito, né? Eletrônico. Agora ele será, porque não está ainda, né? Uhum. Será disponibilizado. Tira o A da frente ali. Não tem problema nenhum, não. Bom, acho que a questão que tu levantou é maior do que esse ajuste, né, e também o que o Napoleão disse. Veja bem, a ideia do selo é de fornecer informações adicionais e com leitura mais imediata para um agente do CAU identificar a responsabilidade técnica. Agora, se a gente toma em conta que, essencialmente, a razão primeira da placa, estamos falando de placa agora, é informar a sociedade, não é esse selo que vai informar, mas é o que está escrito nela, é a pessoa que passa e lê. Então, eu não vejo nenhum problema de ter o selo. Não é? O selo, acho que vai ajudar, vai ser um elemento a mais. E, sem dúvida nenhuma, que o SICAL pode disponibilizar o seu arquivo eletrônico, né? É ali que deve constar mesmo. Agora, a placa convencional, quer dizer, convencional no sentido de que é um objeto físico que é colocado ali para ser visto por quem procura, por quem passa, por quem contrata o serviço, nosso entendimento é necessário. Não apenas necessário, mas é também o cumprimento do que a norma determina. Então, nesse sentido, a nossa posição é acolhendo o ajuste feito na redação do parágrafo 4º e mantendo os demais parágrafos desse artigo. Se eu mantiver de acordo. Todos estão de acordo? Podemos ir adiante? Sim. Colega Geraldini. Queria fazer uma sugestão sobre, ainda nesse parágrafo, da questão do QR Code. Eu queria sugerir, Chico, o uso da expressão código de barras bidimensional, para a gente evitar de usar a expressão inglesa no nosso normativo. Porque o QR Code ele é uma expressão de resposta inglesa, né, para algo que hoje a gente utiliza, inclusive no nosso cartão de visita. Né, mas ele quer dizer um código de barras em duas dimensões, ou bidimensional. Perfeito, acolhido, perfeito. Se for até o caso, pode colocar de parênteses em itálico, né, para fazer com que as pessoas... Ele faça uma ligação, né? Então a gente poderia colocar em parênteses e itálico. Acho que fica melhor. Obrigado. Vamos ir adiante. Então vamos lá. No artigo 8º, colega Heitor e colega Cláudia. Colega Heitor, pela ordem. A minha observação é com relação à área mínima. Eu acho que o artigo 8º ele poderia parar, ter um ponto logo depois de ser elegível ao público. Ponto. Porque essa área mínima me parece que ela... eu vi a explicação, achei, assim, na apresentação passada por parte do Chico, achei que é lógica, tem fundamento, mas as possibilidades de fixação dessa placa são muito variadas. E um metro quadrado ele pode ser irrisório, como pode ser excessivo. Então, eu não colocaria essa área mínima. Retiraria, a proposta é retirar tudo que vem após a palavra público. Obrigado, Heitor. Colega Cláudia. Bem, minha proposta era de incluir ou a critério da legislação municipal em vigor, porque é o que regula o tamanho de placa em município,
é o Código de Obras e, algumas vezes, o Código de Posturas. E lá existem algumas normativas municipais, de caráter municipal, que podem entrar em conflito com essa determinação do tamanho da placa. Talvez, nesse caso, o que o Heitor falou da, do tamanho, talvez fosse talvez, até deixar tirar o metro quadrado e colocar a critério da legislação municipal. Ela tem que ser legível, mas e a critério da legislação municipal. Em Belo Horizonte, por exemplo, há os engenhos de publicidade, até placas, são regulamentadas pela, pelo Código de Posturas. E nós não podemos colocar qualquer tipo de placa. E aí tem uma normativa interna da prefeitura que define qual que é o tamanho da placa que a gente tem que usar. Na minha cidade também é a mesma coisa, Nova Lima é a mesma coisa. Tá? Veja, é, nós, gostaria de ouvir também os colegas da comissão, mas a minha opinião pessoal, é, por favor, Zé, não corta ainda, não? Deixa a gente discutir primeiro, depois a gente decide. É, a minha preocupação ela tem duas vertentes. A primeira vertente é a aplicabilidade da norma. Quando a gente deixa uma margem muito larga de interpretação, e isso a prática tem mostrado já aqui no CAL, com apenas 2 anos de funcionamento, é, quando isso acontece, você tem casos mais extremos em relação ao que naquele município, naquele estado, o fiscal do CAL considera como visível e legível, que pode diferir amplamente de um estado para o outro. Então, é muito comum, tem sido muito comum, que venham questões aqui para o CAL, vinda dos estaduais, perguntando o que, que o CAL considera contido nessa definição, nessa assertiva, legível e visível. Então, tem vindo muita coisa. A gente evita descer muito ao detalhe para dar essa possibilidade de se adequar a cada realidade, e os colegas têm muita dificuldade de implementar. Então, a questão de ter estabelecido um parâmetro é no sentido de orientar os estaduais quando no exercício da fiscalização. Nós tememos uma dificuldade grande, né, de interpretação da parte dos estaduais se não oferecermos um parâmetro. É, de fato, quando nós falamos numa área mínima, seja 1 metro, seja 80, 50, 2 metros, quer dizer, para nós não é fundamental qual é esse referencial, mas nós sentimos a necessidade de ter um referencial. E aí deixar muito aberta a margem de variação para a forma da placa, para a diagramação da placa, para o material a ser utilizado na placa, inclusive com o tamanho que não tem máximo, só tem mínimo, levando em conta justamente o que o Heitor falou. Ora, se eu tenho uma obra que fica muito próxima à via pública, aonde os transeuntes passam, ali ela não precisa ser muito grande. Mas, se ela for distante, precisa, sim, ser grande. Então, quando a gente coloca um parâmetro mínimo, a gente assegura que aquele mínimo é apenas mínimo, não pode ser menor do que aquilo, porque dificilmente, abaixo daquilo, seria possível ter uma legibilidade com a distância de 10, 15 ou 20 metros do espectador. Então, isso é uma preocupação que nós temos. Com relação ao que a Cláudia comentou, de um eventual conflito com a legislação municipal, no meu entendimento, o doutor Medeiros pode me corrigir se eu estiver errado, não vejo aí nenhuma possibilidade de conflito. Quando você tem duas normas diferentes, sobretudo quando se refere a instâncias distintas, federal para municipal e deste para estadual, vai prevalecer aí o critério mais rigoroso. Se eu tenho, por exemplo, na prefeitura, uma pessoa tem uma prefeitura que diz assim, ó, que legisla sobre o uso do solo, recuo lateral mínimo para a edificação de familiar 1,5 metros. Aí eu tenho um condomínio horizontal, condomínio de casas, que diz lá, o recuo mínimo 3 metros. Não é conflito, porque quem cumpriu 3 metros, cumpriu 1,5, uma vez que 1,5 é o mínimo. Então, ele garante aquele 1,5 que a prefeitura determina e exige mais 1,5. Nesse caso, se eu tenho uma norma municipal que fala que a área mínima da placa é 2 metros quadrados e o CAL diz que o mínimo é 1, prevalece os 2, porque o 2 é o critério mais rigoroso. Ao estabelecer 2, está obedecendo a norma do CAL. Se for o contrário, se for meio e a do CAL é 1 metro, prevalece 1, que é o maior. E aí está atendendo a do CAL e a da prefeitura, porque ela está falando que o mínimo é meio. 1 é mais do que o meio, portanto, atendeu. Eu não vejo aí, propriamente, nenhum conflito de competência, nenhum conflito, não é, de interpretação. Agora, se houvesse, que não há, se houvesse, há que se entender que nós estamos aqui regulamentando o exercício profissional. E
E sobre isso legisla a lei 2378 e regulamenta o CAU-BR. Isso para mim é bastante claro. Não sei se o doutor Medeiros gostaria de fazer mais alguma referência em relação a isso. Antes, o colega Napoleão está inscrito, né, na sequência, tá, doutor Medeiros? Só um instantinho. Deixa o colega Napoleão para ver se acrescenta alguma coisa, né? Bom, nós estamos tratando aqui da dimensão, tá? Quer dizer, a placa parece que já foi superada, embora eu vou ter que me abster, porque eu sou contra essa obrigatoriedade dessa placa. Acho que se tem que fazer uma placa, que o conselho que faça. Se obrigatoriamente tem que haver. Muitas vezes o arquiteto faz um trabalho em outra cidade do interior, distante da capital onde ele está, e aí como é que ele vai ter o controle sobre se essa placa vai ser afixada ou não? E o fiscal do conselho vai sair medindo o tamanho da placa? Se a placa for 90 centímetros quadrados, não for 1 metro, então descumpriu a norma. Não é? Bom, e por outro lado também, eu entendo que quem define as posturas urbanas é o poder público municipal, né, através da sua legislação urbana. E isso é uma prerrogativa dada ao município pela Constituição. Não é? Então, se o município estabelece um padrão, nós não podemos, estabelecer um outro, porque o atendimento ao padrão municipal é o atendimento ao código de posturas de todo cidadão que tem que fazer, tem que atender. Né? Então, digamos que no município, qualquer que seja ele, seja proibido uma placa de 1 metro quadrado numa construção, como uma postura, essa norma não pode ser atendida, porque a legislação urbana é uma prerrogativa do município. Né? E ela tem que ser atendida nas obras e construções. Agora, uma placa, imaginemos, eu acredito que uma placa, se a gente considerar tamanho mínimo, tamanho considerado na norma da ABNT, o A1, né, que é em torno de 60 por 80 centímetros, nós teremos uma placa de 48 centímetros quadrados. Eu, pelo menos, que sou muito meio cego assim, mas eu conseguiria ver a 10 metros uma placa de tamanho A1, com certeza. Né? E, logicamente, que a cada vez que você se distancia, você não vai conseguir ver, nem que seja um outdoor, né? Vai ficar difícil de ver. Na verdade, essa placa, ela chama a atenção e aqueles interessados se aproximam e sabem do que se trata, não é isso? Mas ela não vai poder também ser um grande ruído de comunicação visual numa cidade. Então, eu creio que, se for tratar em termos de dimensões, o tamanho é um tamanho aproximado de 48 centímetros quadrados, né? Que é esse que eu falei, o tamanho A1, né? Da BNT, ele... Meio metro quadrado. 6 vezes 8, 48, né? O A0 é 1 metro. Sim. O A1 é metade de 1 metro. Pronto, então, muito bem, seria isso. 50 centímetros quadrados, acho que já resolve. Já resolve. Agora, essa placa não pode ser transparente, então, tem que dizer que ela é opaca, né? Porque se ela for transparente, não resolve de jeito nenhum, tamanho que seja, né? Então, quer dizer, essas dimensões... Né, e a consistência da placa, né, estaria o que está colocado nessa norma. Então, eu vejo uma dificuldade muito grande dessas especificações. Agora, se o próprio conselho fornece um adesivo nesse tamanho, 50 centímetros quadrados, dizendo quem é o autor da obra, esse problema está resolvido para nós, para a lei e para o arquiteto, que é quem mantém esse sistema todo através das suas contribuições. Colega Fernando Costa, é o último inscrito. Para esse item, na sequência a gente ouve o doutor Medeiros. Embora concordando com a opinião de Napoleão de ser contrário ao uso da placa, eu levei a discussão com o CAU Rio Grande do Norte e o CAU se posicionou favorável a essa resolução. Por isso que eu passo a contribuir com a sua elaboração. O que eu acho também que nesse artigo especificamente poderia ser alterado é a questão de estar próximo à entrada principal do local de execução da obra. Às vezes a execução da obra tem uma entrada pelos fundos, né? A entrada principal da execução da obra é pelos fundos, então a placa vai ser obrigatoriamente ser fixada nos fundos, ou não passa ninguém numa rua, às vezes que não tem interesse nenhum. Então, se tirar e deixar em lugar, devendo ser visível e legível ao público, aquilo ali resolve tudo, inclusive a dimensão, que não é 50 centímetros quadrados, mas meio metro quadrado. Né? Napoleão, a correta é meio metro quadrado, não é 50 centímetros quadrados. Só o errado é 50 centímetros quadrados. Doutor Medeiros. 5.700. Esse microfone está muito ruim, hein? Vamos lá, vamos tentar. Só me reportando a colocação que o senhor Francisco
assistindo ao público, tá, e que colocasse alguma coisa assim, e ressalvada a exigibilidade de maiores dimensões pela legislação municipal, tá, deverá apresentar a área mínima. Tá. Porque daí, se a legislação municipal exigir maior, deve-se observar a legislação municipal e não a exigência da norma local. Obrigado, colega Francisco. Com respeito à dimensão mínima proposta de 1 metro quadrado, eu reitero que a preocupação da comissão não foi tanto com o valor absoluto que está colocado, mas de existir um parâmetro. Se os colegas entenderem que 5 mil centímetros quadrados, Napoleão... 0,50 metro quadrado, meio metro quadrado. 0,5 metros quadrados, que é a mesma coisa, nós aceitamos, nós concordamos, não vejo problema nenhum. Se o entendimento for de que uma placa nesse tamanho, nas condições mais favoráveis, que é aquela em que ela está colocada próxima à divisa do lote, então a comissão acolhe, não tem problema nenhum. E com relação à proposta do doutor Medeiros, também acolhe, porque, na verdade, eu acho que ela tem o papel de destacar um fato. Né? Para mim, nada se contradiz. Quer dizer, toda vez que você tem duas normas, e uma é mais permissiva e outra mais rigorosa, prevalece a que é mais rigorosa. Então, seja a legislação municipal, seja a federal, estabelecer um valor maior, é esse que prevalece. Então, acolhe sim, não tem problema nenhum. Se permite, Chico, sim? Na questão das leis municipais, é esse o entendimento que eu acho que é normal. Nas normas urbanísticas, é que o município tem a prerrogativa de legislar sobre a norma urbanística. Nesse caso, é que a gente está colocando essa ressalva, porque isso pode entrar em conflito, e a resolução pode ter um quê de inconstitucionalidade. Então, por isso que eu acho que essa redação que o doutor Medeiros deu é melhor, né, essa questão da ressalva da legislação. Tá, agora veja bem, vamos deixar claro uma coisa, viu, Cláudia? Que não se entenda a colocação desse complemento como a prevalência do que determina a legislação municipal, não é isso. Apenas se essa exigência municipal for maior do que 0,5 metros quadrados, prevalece a que é maior. Se for menor, permanece 0,50. Porque nós não estamos falando aqui em legislação sobre uso do solo, nós estamos falando sobre legislação, sobre identificação de exercício profissional. Então, nós acolhemos a sugestão do doutor Medeiros, porque nós entendemos, isso aí em nada colide com o nosso entendimento. Então, que fique claro, se a norma municipal for mais rigorosa, prevalece a municipal. Se for menos rigorosa, permanece essa, porque não há conflito aí, permanece aquela que é maior. Então, perfeitamente, podemos colocar assim. Colocar como? Ilegível ao público, né? Não, ali em cima, bom. É ali, ilegível. Ilegível ao salvo. Público. Doutor Medeiros, pode repetir, salvo determinação em contrário, como é que é? Ressalvados. E vírgula, né? E ressalvada a exigibilidade de maiores dimensões na legislação municipal? Bom, mas aí, se houver uma situação de patrimônio histórico, tudo locais que não deve colocar placa? Eu acho que estadual e municipal, devia ser as duas. Não pode ficar só ressalvadas exigências da legislação municipal, só sem... Você acha que precisa ter maiores? Não, tem que ser maior, porque se for menor, prevalece a do CAL, que é maior. Zé Mauro, ali, depois, legível ao público e vírgula. Vírgula. Depois do legível ao público e vírgula. E tira o segundo E depois da vírgula. Aquele, depois de municipal, tira aquele E, por favor. E deve acrescentar e deverá apresentar. Então. Ok. E apaga a legislação municipal. No início, ele tinha sugestão, em vez de, em
vez de afixada próxima à entrada principal do local de execução da obra de serviço, no âmbito da arquitetura e urbanismo, tinha ideia qual era, Fernando? Sugestão? Deverá ser fixada em local... Põe entre parênteses aí. Seria retirar a questão de próxima à entrada principal do local da obra. Fixada no local da obra, né, Fernando? É, em local visível, não é isso que você tinha dito? É quando está lá no devendo ser afixada em local visível e legível ao público. Lá onde está, cortaria aí, certo. E embaixo, depois de devendo... Não, tudo não. Ou sublinha, qualquer coisa assim. É. Vamos ver, vai. Isso. Sublinha aí. Deverá ser fixada desde próxima até... E na palavra devendo, depois, na linha seguinte, devendo ser afixada em local visível e legível ao público. Em local. Então, riscaria também montagem ou serviço no âmbito da arquitetura e urbanismo, né? Isso. Riscaria também, né? Vamos lá, vamos ouvir aqui o relator da matéria aqui. Mauro, deverá ser fixada duas vezes. É, deverá ser, e lá, na seguinte, não tirar devendo ser. Também, isso. Pronto, isso. Colega Francisco. Fernando, eu acolho a tua sugestão. Agora, eu acho que a redação não precisaria ser tão alterada, porque, a meu ver, ela perde em precisão. Do jeito que está ali, não há uma referência clara ao local de execução da obra, montagem e serviço. Compreendeu? Uma pessoa mal intencionada poderia afixar essa placa em outro lugar. Não é razoável, mas poderia. Então, acolhendo a tua sugestão, eu acho que bastaria, na primeira linha, onde tem ali, próxima à entrada principal, tirar isso e ficar assim. A placa de identificação deverá ser fixada no local de execução, obra e serviço, assim por diante. E depois voltar lá. Visível, legível e visível. Está de acordo? Pronto. Tira só a referência ao local de entrada principal, que acho que realmente não é necessário, não. Aí tem que riscar de novo o segundo afixado ali. Afixado. Tira até... Tira esse... Ser visível e legível ao público. Tira afixado em local. Tira tudo isso. Isso. E põe a palavra ser. Já corta lá a próxima entrada principal, porque ali já é acordo para sair aquilo. Alguma observação a mais? Os colegas concordam? Colega Cláudia? Eu gostaria de propor ainda que, resolvada a exigibilidade de dimensões, tirasse o maior, porque aí fica na legislação, previstas na legislação municipal. Porque aí a gente não fala nem que é maior, nem que é menor. Previstas. Ou seja, ela é uma legislação, é uma postura municipal. Então, a gente tira isso, porque isso vai se adequar à legislação. Não, o entendimento nosso não é esse, não. Doutor Medeiros, eu gostaria que o senhor me ajudasse nisso. Eu só vou pedir licença, doutor Medeiros, para expor. Reiterando o entendimento de que essa placa, ela se refere ao cumprimento de uma norma de exercício profissional. O exercício da arquitetura e urbanismo, quando referente a obras e demais serviços de materialização, ela exige a identificação da responsabilidade técnica por meio da colocação de uma placa. Então, isso é uma norma que se refere não à legislação de uso do solo, não à legislação municipal, mas à legislação de exercício profissional, que é competência dos conselhos. Nesse caso, eu acho cabível, né, se estabelecer que, se a exigência municipal for superior, que assim seja, mas não que, se for menor, aí não, prevalece a do CAL.
Aí, tirar a palavra maior não é o nosso entendimento, nós não concordamos. Chico, menor que 0,50 metros é quase impossível. Mas o Código de Obras não legisla sobre o uso do solo. O Código de Obras ele regula as posturas. Então, tapume de obra, tudo isso é regulado pelo Código de Obras, sim. Então, o Código de Obras pode regular isso. Pode chegar a regular. Tamanho de placa, anúncio de publicidade, anúncio de publicidade em painéis, em outdoor, na rua, tudo isso é regulado pelo Código de Obras. Mas não referente a exercício profissional. Sim, Chico, mas isso aí, exercício profissional, vai ser uma placa que vai estar fixada lá. Doutor Medeiros, tem alguma contribuição a mais? Não? Bem, então temos duas propostas, né? Uma de retirada da expressão da palavra maiores, a retirada da palavra maiores, sugerida pela colega Cláudia, né? Que eu pedi, vejo maiores previstas na legislação. A exigibilidade de dimensões previstas. Coloque entre parênteses, por favor, José Mauro. Entre parênteses, né, previstas. Né, e sublinha, por gentileza, maiores. Né, de maiores. Né. Aliás, perdão, maiores só. É maiores só. Não, só sublinha, não risca, não, Zé Mauro. Que é para, vamos dizer, submeter aqui ao plenário. Que a Cláudia, você mantém a sugestão? Sim. A comissão entende que a redação com a expressão maiores é mais adequada à norma. Então, vamos fazer uma consulta aqui ao plenário. O plenário está informado, né, está entendendo a discussão posta, né? Então, vamos consultar. Como? Qual era o... Ah, tinha ainda uma outra... Bom, fiquei atento a toda a discussão, não tenho dúvida, né? Inclusive, sugestão da nossa assessoria jurídica, mas eu acho que são duas coisas totalmente distintas. Né? Distintas. Uma coisa é a regulamentação do exercício profissional, até é política municipal, que ela é totalmente variada, uma prefeitura existe, outra não existe, e essa vinculação, para mim, eu não colocaria. Né? Nem que eu seja a única voz do plenário, mas eu tenho convicção que isso não deveria ser uma vinculação. Nesse sentido, certo, eu mantenho a minha proposta original, redação original, parando um ponto na legislação do legível ao público, sem nenhuma definição de área mínima. Zé Mauro, então, ali, legível ao público, aí, em seguida, e do E até o final, coloque em vermelho, por gentileza. Eu entendo que essa sugestão do Heitor, se acolhida pelo plenário... Põe em vermelho aí. O colega Napoleão está pedindo a palavra aqui ainda uma vez. Aqui. Por favor, Napoleão. Eu queria fazer uma ponderação, Heitor, em relação à sua colocação. Por que você não estabelecer uma dimensão mínima, uma dimensão qualquer? Quer dizer, eu acho que a gente devia estabelecer, inclusive, uma dimensão máxima também. O que me preocupa é nós promovermos, assim, uma poluição visual da cidade, né, contribuirmos para isso com essas placas exageradas e essas coisas que tem por aí. Se a gente defende a qualidade do espaço público, a qualidade da cidade, talvez fosse interessante até estabelecer um tamanho mínimo e até um tamanho máximo dessas placas, para que elas não se transformem em verdadeiros outdoor promocionais e mais uma peça de propaganda visual poluindo a paisagem urbana. Então, eu acredito até que seria interessante discutirmos aqui a questão da dimensão mínima, porque uma dimensão tem que ser mínima para ser legível, não é? E uma dimensão máxima também, para evitarmos os abusos comunicacionais que, porventura, possam acontecer. Só para esclarecer aqui, Napoleão, no artigo 3º, embora não entre na medida, em dimensão, né, diz aqui, para os fins dessa resolução, a indicação de responsabilidade técnica que deve ser discreta e de caráter deontológico é entendida como? Aí vem o que motiva, né, a criação dessa placa. Né? Não chega a entrar em dimensão, mas já norteia, pelo menos. Né? Bem,
Então, nós temos essas três alternativas de redação ali, e me parece, se os colegas concordarem, que se o plenário entender que a sugestão do colega Heitor, que é a remoção do que está em vermelho, né, for acolhida, remover tudo que está em vermelho, aí não precisaríamos discutir as outras, entre as outras duas, como é que se diz, redações, né, com maiores ou e sem previstas, ou sem maiores e com previstas. Então, eu consultaria o plenário, eu proponho consultar o plenário antes sobre a remoção do que está grafado em vermelho, né? Pode ser assim, os que estiverem de acordo com a remoção do que está grafado em vermelho, com a remoção do que está grafado em vermelho, por favor, se manifestem levantando o braço. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 pela remoção do que está grafado em vermelho. Os que não concordam com a remoção do que está grafado em vermelho, por favor, se manifestem, para depois a discussão sobre as palavras. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Então, por maioria... abstenções? 3. 3 abstenções. Então, por maioria, fica eliminado, então, o que está grafado em vermelho, conforme a proposta do conselheiro Heitor. Então, vamos em frente. Artigo 9º, caput, colega Clênio, e parágrafo único, colega Geraldini. Colega Clênio. Clênio? Eu estou lendo aqui de novo, porque eu acho que eu também pedi no 11, não foi, presidente? Também, também. Tá, eu passo essa aí. Passa. Colega Geraldini? É uma dúvida, na verdade. Uhum. Eu queria saber se é da nossa competência obrigar o proprietário do empreendimento a fazer algo. No meu entendimento, sim. Nós estamos legislando sobre exercício profissional. Se a lei determina a obrigatoriedade da colocação da identificação do arquiteto, compete a quem regulamenta a norma definir as condições para que isso seja possibilitado. Essa questão levantada agora pelo Geraldine, a meu ver, ela se enquadra naquele rol de questões que, por exemplo, tem sido mais tratada quando se questiona se um conselho poderia punir ou multar um leigo, não é? Isso é uma questão recorrente. No meu entendimento, sim, sempre sim. Em parte porque eu acho que é o espírito da lei. Noutra parte porque, no meu entendimento, é a prática. Sempre o CREA multou pelo exercício ilegal, seja leigos, pessoas físicas ou jurídicas. É assim que acontece com os outros conselhos profissionais. Então, eu entendo que tanto a lei ampara, como também é a prática consagrada. Eu fui muito tempo do CREA e me acostumei a julgar processos referentes a isso. Se a gente não tivesse alcance, se o entendimento fosse outro, Geraldine, aí sim, eu acho que a regulamentação é letra morta. Porque aí nós ficaríamos somente à caça dos arquitetos e aqueles que efetivamente detêm o controle do processo ficariam fora do nosso alcance. Seria absolutamente impossível assegurar que um arquiteto colocasse uma placa se o proprietário, ou aquele que tem o poder de mando, lhe nega. Então, a meu ver, uma coisa é muito imbricada em relação à outra, e, desse modo, meu entendimento é de que, sim, o Conselho pode fazer isso, sim. Eu levantei a questão, Chico, justamente pela experiência do Conselho Pretérito de ter conhecimento de diversas ações na Justiça sobre essa matéria, e nem sempre favoráveis ao Conselho que fez a notificação, o auto de infração ou, em última instância, a multa. Então, permanece a dúvida, até resguardando aqui as nossas diferenças,
em termos de postura e conduta com relação a nesse caso, ao outro conselho profissional. Geraldino, eu reitero o que disse no seguinte sentido. Praticamente toda a legislação afeta o exercício profissional, tem uma ligação estreitíssima com essa possibilidade que a lei, no meu entendimento, faculta, de alcançar não só o arquiteto, mas também o não arquiteto. De outra forma, eu acho que se inviabilizaria inteiramente o papel que a lei nos concede de fiscalizar o exercício profissional. Mas, enfim, havendo divergência, a gente tem que consultar o jurídico, que, se bem que ele, reiteradamente, tem sido consultado, e também nessa norma, como em qualquer outra, passa pelo crivo do jurídico, a gente busca ter o maior cuidado para evitar submeter uma norma que tenha fragilidades para o plenário. Acho que a gente podia escutar o doutor Medeiros aqui. Eu estou, em que pese a experiência, né, do colega Geraldini, aí, que citou, né, de situações similares, no caso da nossa lei, ela coloca aqui como um dever do arquiteto fazer essa divulgação, né? Então, eu não sei se... O doutor Medeiros... Saad, desculpa, eu não tinha visto que você tinha pedido, não tinha anotado o seu nome aqui, não. Depois, doutor Medeiros, está bem? Obrigado. É simples. A pergunta é feita pelo Geraldino com relação ao dono do empreendimento. Eu não estou vendo esse dono do empreendimento naquele texto ali. Eu estou vendo ali uma pessoa jurídica que tem que ser registrada no Conselho. Porque uma pessoa jurídica de arquitetura e urbanismo tem que estar registrada no Conselho. E, obviamente, que cabe a ela atender as normas do Conselho, como qualquer pessoa jurídica registrada em qualquer Conselho. Simples. Então, entendi. Se existe uma norma, essa norma tem que ser cumprida pelos entes. Né? Não, é parágrafo único, Saad. É no parágrafo único. Fica o proprietário do empreendimento ou seu representante legal obrigado a assegurar. Ele enfatiza o que o artigo 14 diz, que o arquiteto deve. Né? Se ele deve, ninguém pode proibir, né, o que está na lei. Né? É o que eu imagino. Sim, mas... até porque o contrato os contratos de execução de obra prevêem, né, a necessidade do cumprimento da legislação. Não existe. E a empresa que constrói, o proprietário, são solidários. Então, não tem como o proprietário descumprir a legislação que é a feita a execução das obras. E a divulgação está na lei, né? É obrigatória. E o proprietário do empreendimento faz parte desse processo. Quem controla o canteiro, via de regra, é a empresa construtora. O proprietário do empreendimento, ele poderá eventualmente querer glosar o acesso do arquiteto, mas ele, a rigor, quem controla, é responsável técnico pelo canteiro, é a empresa construtora, que tem que cumprir o que está previsto na legislação profissional. Doutor Medeiros, tem alguma contribuição? Etc. Então, são funções de amplo espectro no que se refere ao exercício da profissão de arquitetura e urbanismo no âmbito nacional. Quando alguém contrata uma pessoa jurídica ou uma pessoa física, proprietária de um empreendimento, contrata uma empresa ou um profissional para executar uma obra própria dele, ele está se sujeitando às regras de regência do exercício da profissão. Então, se dentro das regras de regência está previsto, tá, que o profissional tenha a obrigação de colocar uma placa de identidade,
questão, tá? Então, o proprietário, no momento que ele contrata o profissional ou a empresa de arquitetura, ele está se sujeitando a essas regras. Então, sob esse aspecto, então, eu entendo que o parágrafo único não cria uma obrigação ilegal ou extralegal, mas é uma obrigação que se tem aderência com o parágrafo 1º do artigo 24 da lei. Obrigado, doutor Medeiros. Vamos dizer, está esclarecido? Os colegas estão esclarecidos? É necessário aprofundar mais o assunto? Podemos ir adiante? Podemos ir adiante? Vamos lá. Obrigado. Pela ordem, nós temos no artigo 11 o colega Clênio. Caput. Né? Ah, tá, não está aí? Então vamos adiante, depois retornamos. Ainda no artigo 11, nos incisos, no inciso 3º, o colega Fernando Costa. No 11, por favor, Zé Mauro. É, inciso 3º, colega Fernando. É que eu estou achando desnecessário botar tanta informação, exigir tanta informação, né? Em revista, televisão, chega na televisão, você dizer o número de RET e ainda que atividade está se referindo. Então, assim, na placa, lá no local, ainda cabe, né? Responsável técnico, autor do projeto e tal, mas... Na televisão ainda vai ter que ficar dizendo atividade técnica desenvolvida, o número do RRT correspondente, o título profissional, a indicação do responsável. Quer dizer, é muita informação para você estar exigindo que espaço de publicidade é caro. Então, a gente está jogando ônus aí para alguém, que não vai ser o arquiteto que faz a publicidade. Né? Eu acho assim, se ficar sem indicação do responsável técnico e o título profissional, já atende às nossas demandas, que são exatamente... divulgar a atividade do arquiteto urbanista. Não é ali, a fiscalização não vai se dar por ali. Né? Se for preciso uma fiscalização, saber se aquele tem RRT, ali já tem dado suficiente, o nome do arquiteto e o número o nome e o título profissional. E o registro do CAL, ainda tem mais o registro do CAL. Por isso aí a fiscalização já pode localizar o RRT e a atividade técnica desenvolvida. Eu acho que aquele 3 é exagero. Fernando, na verdade, esse 3, ele é composto de duas partes, né? A identificação da atividade e o número do RRT dessa atividade. Quando você faz a referência ao arquiteto, poderia estar se referindo ao projeto, como sendo dele, poderia estar se referindo à execução, como sendo dele, poderia estar se referindo a outras atividades que o arquiteto tem. Aí, para que fique caracterizado o que é que o arquiteto está fazendo naquela peça, eu acho que minimamente é necessário dizer que ele é o autor do projeto arquitetônico ou de outra coisa. Com relação ao número do RRT, eu até acho que poderia ser retirado. Eu só ponderaria que, aparentemente, esses 3 incisos, ele contém informações demais, mas, na verdade, quando você põe título profissional, é só para dizer arquiteto e urbanista, fulano de tal, e aí ele já deu, já contemplou o inciso 1 e o 2. Arquiteto e urbanista é o título, porque poderia ser outro título, e nesse caso não é, e o nome dele. E aí dizer que ele é autor do projeto arquitetônico. Né? Então não chegaria a ser, aparentemente talvez dessa impressão, mas não chegaria a ser um grande volume de informações. Agora, só para fazer um paralelo, quando você tem o anúncio de um lançamento imobiliário, por exemplo, no jornal, você tem ali obrigatoriamente que informar o número... do contrato dele no cartório, o número da convenção do condomínio, da averbação dele. Está me fugindo o nome agora, mas é indicado ali o número para que a pessoa saiba que aquele empreendimento está registrado em cartório. Até para proteger um possível comprador de estar comprando um apartamento em construção que não esteja devidamente legalizado. Compreendeu? Então, assim, são informações que... buscam não orientar a fiscalização do CAL, como eu disse no começo, mas buscam informar a sociedade para que quem eventualmente se interessar de comprar se sinta mais seguro. Então, eu
Compreendo a tua preocupação. Eu acho até que, com relação ao RRT, a gente poderia considerar a possibilidade de remover. Agora, definir qual é a atividade, a minha opinião é que é necessária. Teria direito a mais um tempinho? Eu só queria fazer uma pergunta aqui. Depois eu devolvo, tá? Que não tem outro inscrito. Nós estamos tratando aqui da responsabilidade técnica apenas do autor do projeto, ou se o arquiteto for autor do projeto de instalações, prediais, cálculo estrutural, etc. Todos os autores dos projetos complementares também? Somente se for arquiteto. Nós estamos legislando sobre a identificação do nome do arquiteto, né? A lei fala isso, a lei fala autoria ou execução. Autoria de projeto e execução dos outros serviços, que é materialização. Se for o arquiteto a fazer, é identificado se ele fez o projeto e também instalações e também execução. Se o arquiteto fizer somente um e existirem outros profissionais, sobre esse quem vai regulamentar é o CONFER, é outra coisa. Nós não vamos entrar nessa seara, somente do arquiteto. Fernando? Eu lembro apenas assim, esse artigo 14 da lei, só relembrando, ele foi introduzido na redação da lei, na época da negociação com a Casa Civil, em função de uma demanda da ASBEA, escritório, Associação Brasileira de Escritório de Arquitetura, que achava importante que as peças publicitárias indicassem o nome do arquiteto, que isso não acontece, não acontecia e continua não acontecendo. Então, ele foi introduzido com esse objetivo. Tinha outdoor, a Casa Civil mudou para placa, e agora a gente interpretou a placa como sendo placa de obra. Tudo bem. Mas o artigo 14, ele tem os três incisos que realmente ele fala em atividade técnica. Atividade a ser desenvolvida. Então, se fala atividade a ser desenvolvida, na lei, teria que ter aí também. Concordo com você. Agora, a RRT, eu acho que complica mais ainda, ficando só as três, né? E mesmo porque, normalmente, quando aparece, projeto, arquiteto urbanista, fulano e tal. Não, porque na hora que a gente põe atividade a ser desenvolvida, pode ensejar uma cobrança na atividade relacionada na resolução 21, com seu respectivo código, que aí complicaria muito a história. Mas tudo bem, se botar, deixar a atividade técnica desenvolvida e cortar o restante, para mim, já está, como está no texto da lei, okay, resolvido. Acolhemos sim, então. Perfeito. Então, Zé Mauro, por favor, risca isso, por favor. Apaga, né? Já está acordado. Colega Clênio, no caput, havia uma solicitação sua. Presidente, eu não sei se seria aí no artigo 11. Eu estava procurando aqui junto com o Heitor, ali no artigo 12 fala da questão da exposição das informações, mas é referente ao artigo anterior, né? A minha dúvida é em relação à questão da consulta pública, né? No site do CAL, sem necessariamente eu adotar aquele mecanismo de autenticação de RT, vamos supor, né, mas de que um cidadão comum entre no site do CAL e faça a consulta de quais são os profissionais hoje, quais são as obras em andamento, vamos dizer assim, vamos pela obra, né, e quais são os profissionais que estão relacionados a essas obras. Né, eu sinto um pouco de falta dessa forma de expor isso aí à sociedade. Como é que a gente faria essa consulta pública através do site, sem necessariamente a gente ter um link com esse a autenticidade da RT, ou até o número, mas pelo nome do profissional, ou pelo endereço da obra, ou coisa assim? Bem, que, na verdade, o objetivo dessa resolução é regulamentar o artigo 14. E o artigo 14 não trata dessa questão. Nós até temos na nossa relação das normas a serem feitas pela CEP, desde 2012, uma norma mais ou menos com esse conteúdo, mas ainda não houve, digamos assim, um consenso sobre a urgência dela maior do que outras. Eu acho que é importante mesmo fazer, mas nesse momento a gente está se voltando para regulamentar o artigo 14, que se restringe à identificação de autoria e execução de serviços, sejam documentos, placas e peças. Nesse sentido, a gente vai ter que contemplar isso aí em outra resolução. Mas eu só lembro que eu acho que, me parece que um
dos intuitos, e aí foi bem colocado logo no início do teor da resolução, que era a questão da publicidade à sociedade. Né, que o intuito maior era da publicidade à sociedade. Então, eu vejo como um elemento que deveria estar incorporado a essa resolução. Né. É uma crítica que eu faço que eu não vi em canto nenhum. Mas, Kleine, desculpa insistir, mas se você olhar na ementa da resolução, o comecinho, aquele que está logo depois do número dela, ali diz do que trata essa resolução. Seria, na minha opinião, impróprio, tratar de assuntos distintos na mesma norma. Então, se ela é considerada, como você considera que aí eu também acho, como uma matéria importante, a gente vai tratar dela. Mas não nessa resolução, porque essa não se dispõe a isso. É outra matéria, e aí tá, não só parece tratar de assuntos distintos na mesma norma. Tudo bem, só queria deixar registrado, então, que eu compartilho, né, do que falou o colega Heitor e o colega Napoleão em relação à questão da obrigatoriedade da placa. Obrigado. Vamos adiante, então. Pode apagar o 11. Vamos adiante. Eu tinha uma pergunta, sim, Chico, se você puder me tranquilizar aqui. No inciso 1º do artigo 12º, eu não pedi destaque, né, porque não me cabe, mas eu estou curioso. Né? Utilizando-se de caractere no mínimo igual ao da indicação das demais pessoas físicas, outros profissionais que integram profissão regulamentada, pessoas jurídicas, construtoras. Muitas vezes o nome da construtora vem grande, né, assim, para informar que é aquela construtora que está fazendo, quer dizer, é propaganda da própria construtora. Né. Será que não há um risco de mal entendido aí nesse inciso 1º? E eu reitero, eu tenho a impressão que nas divulgações de obras para vender, né, que não vem com a planta ou um corte, assim, né, normalmente é planta só, né, está se tratando da arquitetura. Né, então, será que é razoável colocar, né, arquiteto fulano de tal, projeto de instalações fulano de tal, cálculo estrutural fulano de tal, se todos forem feitos por arquiteto? Será que para a divulgação, para esse tipo de divulgação, não interessaria apenas o autor do projeto, que é o coordenador dos complementares também, segundo a... São dessas duas dúvidas que eu gostaria de te ouvir, o que a comissão refletiu sobre isso. Né? Começando pela última, Haroldo, eu acho que, ainda que qualquer pesquisa, né, de aplicação de arquitetos dentro do campo profissional registre que a maior parte deles se dedica ao projeto arquitetônico, não é a única atividade que os arquitetos fazem. Então, se fizermos assim, a gente correria o risco, no meu entendimento, de deixar de contemplar muitos outros colegas que se dedicam a outras coisas. E para aquele que se dedica a outra coisa, não é, o prejuízo é completo, ele quer ser reconhecido assim. Eu tenho um colega na Paraíba, que é um arquiteto, e que se dedica exclusivamente a projetos de instalações elétricas. Ele, inclusive, ele é um arquiteto muito procurado, não é? Considerado que é como um dos melhores projetistas de instalações elétricas do Estado. Ele faz grandes obras. Então, para ele, se usarmos esse raciocínio, ele seria penalizado. Até porque, em algumas edificações, a parte da instalação, a parte da iluminação, tem um peso muito grande. Então, acho que a gente correria o risco de deixar de fora, né, uma quantidade, talvez, significativa de profissionais. Isso é o lado político. Né? No lado jurídico, a gente não contemplaria inteiramente o que determina a lei, porque a lei diz isso. A autoria é responsável pela autoria e pela execução. Então, até mesmo a execução, se você olhar aqui o artigo 14, no inciso 1, diz assim: o nome ou razão social dos autores e executantes do serviço. Então, para ser uma regulamentação completa, de acordo com o que diz a lei, a gente teria, então, que identificar. Agora, existem modos, não é assim, razoáveis, inteligentes, fazer a divulgação, que nós defendemos. Qual é? Se o arquiteto é o mesmo e ele faz mais de uma atividade, cite-se o nome dele uma única vez e relacione as atividades que ele faz ali. Então, isso seria uma forma inteligente de não exagerar na quantidade de informações. Né? Essa é a última pergunta que você fez. A segunda, que na verdade é a primeira que você fez, o que nós procuramos aí nesse inciso 1 e também no 2, né, foi tentar impedir
que o responsável pela veiculação, dizendo atender a norma, coloca a identificação, por exemplo, da imobiliária em letras garrafais, e do arquiteto, letras mínimas, que são quase ilegíveis, quase imperceptíveis. Então, a intenção foi dar equidade. Se tem mais de um profissional ali naquela veiculação, que a todos, ou pelo menos ao arquiteto, garanta pelo menos as condições mais favoráveis. Então, é uma preocupação que nós tivemos para evitar aquela letrinha de bula de remédio, né? Tanto no que respeita às letras, como logomarca, se for o caso, que é o que trata do inciso 2. Foi isso que nós levamos em conta. Bem, obrigado. Pela ordem, no artigo 15º, o colega Heitor. É o artigo 15º, né? Bom, acho que já esse comentário foi feito quando a gente fez o primeiro comentário, né? O questionamento era se ficou parecendo, na primeira leitura, que essa multa seria para, enfim, quem veiculasse por exemplo, a propaganda sem colocar o nome do arquiteto. Mas aí já foi esclarecido que ela se refere ao direito autoral em função só de uma praticidade no fazer da resolução do direito autoral, em função da praticidade para nos criar uma nova taxa, enfim, entendi. Então, eu retiro. O artigo 23, a gente poderia ter citado aí, mas às vezes é ruim colocar um texto de uma resolução noutra, porque pode ser que ela mude e aí você fica com a resolução capenga, né? Mas o que diz o artigo 23? Diz assim: a violação do direito moral do autor de ter seu nome, pseudônimo ou sinal convencional indicado ou anunciado na utilização de sua obra ou em anúncios publicitários deve ensejar o pagamento de multa de 5 a 10% do valor dos honorários, e assim vai, dos honorários profissionais, referência à elaboração de obra intelectual e assim por diante. Então, colocar o nome do autor também é um direito autoral, que pode ser desobedecido por ele próprio, se ele for o responsável pela veiculação, e por outro. Então, a gente não está criando uma punição pelo direito moral do autor, mas é uma infração àquela norma que, para não criar uma multa nova, nós consideramos que é razoável, até que a Comissão de Finanças faça uma tabela de taxas, manter o que está aí, parece razoável. Foi por isso que a gente evitou de criar um elemento novo. A colega Ana Karine, no artigo 15º também. Presidente, eu não tinha me inscrito, mas, diante das pesquisas que eu fiz ao longo das discussões, eu queria fazer uma manifestação em relação ao assunto como um todo, que é como uma pessoa que já foi multada, notificada por não ter placa em obra no conselho anterior, e a minha indignação pela forma como aconteceu, assim, eu sempre rejeitei muito a discussão, achava que da forma como estava sendo aplicado não estava correto. E lembro, na discussão do Código de Ética, e aí especificamente na regra número 2.2.8, e aí eu lembrei que o conselheiro Fernando Costa foi muito incisivo em defender a redação, o espírito da lei naquele momento da elaboração da Lei 12.378. E aí, conversando agora com o coordenador da Comissão de Ética, ele me alertou sobre as penas em relação àquelas infrações que foram definidas naquele momento. Então, eu estou vendo aqui que a 2.2.8, que é exatamente o fato de não ter numa obra uma placa visível, ela gera uma sanção, que é uma notificação reservada, uma pena reservada ou pública, uma advertência. E depois poderá até chegar de 1 a 4 anuidades, quando, acho que, da reincidência. Então, a pergunta que fica nesse artigo 15 é que, além do que a gente já está na situação do Código de Ética sujeita a essa multa, ainda poderá ser aplicada essas penalidades que assim foram colocadas nessa resolução. Então, assim, de que forma a gente vai orientar aquele Estado na aplicação, na
quando detectar a ausência da placa na obra, nos termos que essa resolução está trazendo. Eu acho que eu coloco essa pergunta para o coordenador da comissão de exercício, para deixar isso muito claro para mim especificamente, que realmente, ao longo de toda a discussão, assim, entendia como desnecessário, pelo menos nesse momento, a discussão dos detalhes como foram colocados a placa em obra. Bem, inicialmente é importante lembrar que o Código de Ética refere-se a obrigações cujo descumprimento pode resultar em sanção disciplinar. Essa sanção disciplinar ela é aplicável somente a arquitetos e urbanistas. E são aplicadas, como disse, por infração de natureza ética. No caso que nós estamos tratando, nós nos referimos a exercício profissional. A infração ao exercício profissional, seja por exercício ilegal ou irregular, ela se aplica seja arquiteto, seja não arquiteto. E constitui uma infração pecuniária de natureza vinculada à infração ao exercício profissional. Nesse caso, é cabível a aplicação cumulativa das duas multas, sendo que, com relação à queda de natureza ética, sai da alçada da comissão de exercício profissional, que legisla, ou melhor dizendo, regulamenta questões afetas ao exercício da profissão. Então, nesse caso, se houver uma infração dentro dessa norma que também venha a afetar algum dispositivo do Código de Ética, ele é passível de sofrer as duas sanções, uma do exercício e outra da ética. Em outros casos, não. Por exemplo, você imagine um proprietário do empreendimento que negou a um arquiteto o direito que ele tem de afixar sua placa. Então, ele não pode ser enquadrado no processo ético. E aí vai ser responsabilizado somente em relação a essa resolução. Enfim, aqui trata da questão da infração ao exercício e o Código de Ética da sanção disciplinar, que podem ser cumulativos ou não, conforme o caso. Então, só uma dúvida. Então, quer dizer que eu não botei uma placa na obra, eu vou sofrer um processo ético e receber a penalidade pelo exercício profissional. Falta gravíssima. No caso do processo ético, não, isso aí é uma coisa que tem que ser apurado pela instância competente, que pode se resumir contra o arquiteto uma sanção disciplinar de natureza não obrigatoriamente pecuniária, né? Pode ser uma advertência, mas é um processo ético e mais um processo de multa. Teria que haver um processo ético, porque aqui é um processo administrativo por infração ao exercício da profissão. Mas isso acontece também, Fernando, naquilo que respeita ao que disciplina a resolução 22. Se um arquiteto, por exemplo, realiza uma atividade sem RRT, como é hoje, ele responde por exercício irregular, e se o Código de Ética determina que é uma falta ética ele registrar o RRT, ele também pode ser enquadrado no processo ético. Só que são dois processos distintos e não necessariamente vinculados, não são vinculados. Nós temos inscritos aqui o colega Napoleão, César e Celso. Vamos, então, colega Napoleão, só queria lembrar que, vamos dizer, sem prejuízo da discussão, naturalmente, mas a gente nós estamos avançando, tem outras resoluções a discutir também. Então, pedir para os colegas limitar assim, aos 3 minutos, para que todos possam se manifestar e contribuir para o aperfeiçoamento da resolução. Colega Napoleão. Bom, eu entendo que o artigo da lei que essa resolução pretende, se propõe a regulamentar, diz de obrigação do arquiteto. Começa esse artigo dizendo, o arquiteto deve, é dever do arquiteto. Então, me parece que a resolução, ela só pode se limitar a obrigações do arquiteto. Quer dizer, além das obrigações que um arquiteto tem perante a nossa lei, quer dizer, o leigo, seja quem for, pode ser multado por exercício ilegal da profissão, que não é crime, é contravenção, Por isso que só cabe a multa, Então, além de ser multado por exercício ilegal da profissão, eu não entendo que o Conselho possa regulamentar obrigações para um contratante, na medida em que, por exemplo,
a veiculação publicitária, né, em um jornal ou revista de determinado empreendimento imobiliário, ou coisa que o valha, né, quanto mais inserção de texto, quanto mais marcas e símbolos e nomes, significa um custo de edição que deverá ser pago pelo investimento do empreendedor, né? Então, eu não vejo como o Conselho obrigar esse empreendedor a investir mais na propaganda, colocando uma obrigação que, segundo o artigo da lei que nós estamos regulamentando, diz que é dever do arquiteto. A não ser que a gente queira onerar esse arquiteto, na sua atividade profissional, com mais um encargo, né, que é exatamente ser copartícipe em investimentos publicitários de promoções imobiliárias ou coisas do gênero. Eu acho que nós estamos, assim, exagerando nas nossas obrigações, né, e criando dificuldades, quer dizer, que eu acho desnecessárias. Se nós temos uma regra no Código de Ética que estabelece uma advertência e podendo isso ter com agravantes, né, ultrapassasse essa penação em relação à falta de uma placa na obra, né, quer dizer, colocarmos assim essa obrigação para o arquiteto de publicizar desta maneira, né, desses veículos todos, né, na medida que eu entendo que nós não podemos obrigar ao não arquiteto a fazer isso, sob pena de estar extrapolando nossas prerrogativas legais, então eu acho que essa resolução ela tem que ser revista, né, porque isso pode, inclusive, gerar demandas judiciais contra o Conselho. É isso que eu tinha a dizer. Colega César. Eu vou na mesma linha da nossa colega Ana Karine. Tenho na minha memória fato triste também no início da profissão de ter sido multado pelo CREA, uma situação totalmente absurda, kafkiana, por um detalhe lá de um dia que a obra começou e não tinha tapume, eu nem lembro direito, o fiscal, né, que nós conhecemos bem como era feita a fiscalização no CREA, que nem era um profissional, nós mudamos esse, felizmente mudamos esse enfoque, veio lá e deixou uma notificação, e eu fiz a defesa e não, fui condenado, paguei. O que eu acho é de que, não é que eu acho, nós discutimos muito lá no Rio Grande do Sul, antes das eleições, as nossas pautas, o que nós íamos propor, e alguns colegas que participavam ativamente do CREA, né, disseram que houve uma luta que não se conseguiu que se transformasse em ação, de mudar o teor da fiscalização, que nós sabemos que era e continua sendo arrecadatória e policialesca. E que, se nós não soubéssemos exatamente o que nós queríamos da fiscalização, pelo menos a gente sabia o que a gente não queria. E esse sentido arrecadatório e policialesco a gente não queria que fosse. A nossa deveria, e eu acho que deve ser, uma fiscalização educativa, de conciliação, de aconselhamento, né, uma fiscalização amigável. E não sei se, nesse caso, nem nós estamos falando, nós deveríamos estar falando em fiscalização, e aí eu concordo com o Napoleão também. O RRT é que diz da responsabilidade do arquiteto. Feito o RRT, ele tendo ou não tendo placa, ele é o responsável por aquela obra. A placa não vai acrescentar nada nisso. Acho que é bom o arquiteto ter, se ele quiser começar a ser conhecido, né, é bom, mas eu acho que a gente não deve obrigar, não. E muito menos penalizar. Esse é o meu ponto de vista. Obrigado. Último inscrito, o colega Celso. Depois eu devolvo aqui a palavra. Senhores conselheiros, eu gostaria de lembrar os senhores o seguinte. Antes, diria, em 63, eu ouvi uma palestra do Afonso Eduardo Reed, da Universidade do Brasil, Faculdade Nacional da Universidade do Brasil, e ele falava justamente da arquitetura moderna e falava também do Ministério da Saúde. E houve algumas perguntas, e naquela época os Oscar Niemeyer e Lúcio Costa eram professores da nossa turma.
E nós perguntamos, olha, nunca assistimos uma aula que nos dissesse o que é arquitetura moderna. E eu sei que Oscar Niemeyer, Lúcio Costa e você participaram, mas nós não ouvimos assim explicitamente o que era arquitetura moderna. Ele era uma pessoa de pouca palavra, e falava muito quando dava aula, e disse o seguinte, olha, vamos botar um pouco de ordem nessa história. Eu sou um francês, filho de brasileira com um americano, portanto, dominava o francês. E quando Gustavo Capanema nos convidou para que pudéssemos trazer para cá, para o Brasil, a arquitetura moderna, e que seria um suíço francês, Le Corbusier, ele gostou muito que eu falasse francês e perguntou se alguém da faculdade de arquitetura, que era nas Belas Artes, falasse também o francês. Então, ele apresentou Lúcio Costa. E trabalhava no escritório de Lúcio Costa, Oscar Niemeyer. E o médico de Getúlio Vargas era Niemeyer. Então, ele colocou a história falada por ele para uma coisa, para um grupo de alunos que não sabia absolutamente nada sobre aquilo. E mais, quem influenciou Gustavo Capanema a fazer arquitetura moderna foi o IAB, recém-formado. Então, a pressão do IAB, em cima de Gustavo Capanema, vem a baila disso daí. Isso não está escrito na história. Eu recentemente li aqui no Google a seguinte tríade, Oscar Niemeyer, Lúcio Costa e Afonso Eduardo Ride. É o contrário. Eu quero me referir àquela placa que nós falávamos lá no começo. Desculpe. Então, de ser colocado na obra... Porque isso é muito importante para os historiadores e para os estudantes de arquitetura. Observem, quando Le Corbusier chegou, o Afonso Eduardo Ride tinha formado uma equipe que, inclusive, incluía pintores, paisagistas, como Portinari, como Boulemaque, que era a mesma composição de arquitetos feitos antes da Revolução Francesa. Oscar Niemeyer pega isso também. Se você vê lá em Pampulha, está lá o Portinari. Mas é uma prática não falada. Eu acredito que a placa ela é importante para dar a sua responsabilidade, mas também para que nós possamos entender essa dinâmica que está acontecendo na arquitetura no mundo hoje. Nós, arquitetos, estamos quebrando paradigmas, trocando cerâmica por PET, garrafa PET, na China. E isso está passando. Daqui a pouco não sabemos nem que foi estudante que fez isso, nem que arquiteto foi. Eu acredito que esse assunto, ele permeia não só pela legalidade da responsabilidade técnica da obra, mas sim também pela história da arquitetura no Brasil. Quantas obras de valor que nós temos no Brasil que nós não sabemos nem quem foi. E eu não tenho visto aqui alguma referência nesse sentido para dar um teor daquela amorosidade que falava o César Dorfman, de ser amigo, que dê um outro sentido além da responsabilidade técnica real, mas também histórica. Eu penso que era uma coisa que podíamos discutir mais. Os estudantes não estão conhecendo
a história da arquitetura, de fato. Como nós colocamos no edifício que foi tombado, acredito que tombado do Ministério da Educação, como edifício Gustavo Capanema. Como devia ser um edifício IAB, RJ, coisa desse tipo. Obrigado. Concluiu, né? Obrigado, Celso. Bom, devolvo a palavra aqui ao coordenador sobre o... Quem? Vamos lá, Saad. Eu queria só dizer o seguinte, talvez fosse quase pensar em dar um prazo para que essa placa, uma vez iniciada a obra, essa placa possa estar exposta. Porque, realmente, às vezes, há uns impasses, umas dificuldades e tal, e atrasa, e eu, sem ter pego no contrapé, um prazo é possível, eu acho que é razoável. Eu queria dizer o seguinte, com maior franqueza, toda essa... eu andei dando uma ida com calma nessa proposta de resolução e vi que eu faço isso há 20 anos e me custa hoje R$ 80 uma placa, um adesivo desse em cima de um vinil de baixa densidade com 1 centímetro de espessura. Custa R$ 80. Eu faço isso sempre, né? Não vejo por que vai custar mais, entende? E faço isso porque, sobretudo, me importa muito informar a vizinhança e a sociedade, né, aquilo que eu estou fazendo. Né? E, sobretudo, informar muitas vezes aos usuários, quando é uma reforma de um prédio, exatamente o que eu estou fazendo. Para que o cara não ache que eu estou fazendo outra coisa que não o que eu estou fazendo. Né? Para que o cara não ache, o arquiteto, aí bota lá o meu nome, o cara acha que eu estou fazendo uma opção de coisa que eu não estou fazendo. Então, a atividade que eu estou fazendo, eu me preocupo muito em colocar. Né? Ou seja, a placa tem uma série de utilidades, né? E custa 1 metro quadrado de um banner de vinil, né, colado em cima de base rígida, R$ 80. Né? É isso que custa. Em alta definição. Obrigado. Obrigado. Bom, devolver aqui para o Francisco, aqui, vamos dizer, o ponto principal dessa questão era a multa. Né? A multa prevista no artigo 23 e o que o colega Fernando estava chamando a atenção, né, da dupla ação sobre o arquiteto, né, de falta ética e disciplinária. Colega Chico, Francisco. De fato, as ações decorrentes do exercício irregular ou ilegal, ele, se cometido pelo arquiteto, ele prevê a duplicidade da pena, quer dizer, uma pena pecuniária e uma pena disciplinar. Então, eu realmente não vejo como isso não acontecer. Se a gente não tiver na norma algum tipo de resultado concreto, punitivo, sobre o infrator, a experiência mostra que a norma não pega, ela é letra morta. As pessoas deixam de fazer algo que é vedado se ele é penalizado de alguma forma. E ele deixa de fazer algo que é obrigado a fazer se houver também alguma penalidade sobre isso. De outra forma, honestamente, não vejo como garantir a aplicabilidade da norma. Agora, eu considero as preocupações dos colegas, todas elas, acho que foram pertinentes, acho que os ajustes, eles fizeram melhorar o resultado final, como sempre digo, né, a inteligência coletiva é mais sábia que a individual, mas eu acho que no conjunto, ela faz o que a lei determina que nós façamos, e ela, na minha leitura, ela é justa, ela é legítima, é justa e é legal. Agora, eu acolho a ponderação de Saad, eu acho que poderia pacificar, ou pelo menos evitar um desconforto, se a gente der um prazo para entrar em vigor. Eu acho que poderíamos pensar, por exemplo, em 1º de julho, que é mais ou menos 90 dias, a tempo de divulgar bem. Eu acho que ele propôs entrar em vigor depois de algum tempo, não é isso? Também, né? Eu propus que da emissão da RRT, talvez, aí tem que se discutir efetivamente, porque a placa tem que ser fixada num lugar fixo, certo? Muitas vezes você é contratado, assina um contrato de execução de obra,
e você faz a RRT imediatamente. Né? E aí o que acontece? O início do processo de instalação do canteiro, muitas vezes, tem um prazo até que isso aconteça. Né? E, às vezes, o cara chega lá, está instalando o canteiro com um mês que você assinou, está lá o cara começando a colocar os tapumes. Passa o fiscal, vê lá os tapumes, não vê a placa, o RRT já tem um mês. Então, eu entendo que devia se estudar um prazo, né, que eu sugiro que seja, sim, 90 dias, talvez a partir do RRT, né? Enfim. Né? Está dito aqui, no caso de obra, é que ela deve ser fixada a partir do momento do início da obra. Do início da obra. Então, não é o canteiro está ali. Então, eu acho que deveria ser... Né? Do início, mas aí eu deveria ter um prazo a partir desse início da obra. Porque esse início da obra, ele é um início lento, é um início de demorado, e às vezes acontece que não tem nem lugar para fixar e nem tem a então, acho que esse prazo é que eu acho que o fiscal passa lá, não vê a placa, multa. Vamos adiante. Vamos lá. Não, eu concluo. Eu acho possível, isso aí não me oponho, não, a dar um prazo a partir do início da obra. Então, em vez de ser do início, 90 dias ou 60 dias, isso. Acho que 60 dias é razoável, porque senão uma obra pequena, quando você passar 90 dias, ela já acabou, né? Então, 60 dias, vai lá, eu acho que é possível sim acolher. Deixa eu ver qual é o artigo que trata disso. No parágrafo 1º do artigo 6º. Zé Mauro. Artigo 6º, parágrafo 1º. As placas a que se refere o caput deverão ser mantidas no local a partir de 90 dias desde o início até o término da obra. A partir de 90 dias desde o início, ou contados a partir do início? Contados a partir do início. Contados a partir do início da obra. Isso. Aí fica contados do início, melhor, para não ter contados duas vezes. Contados do início. E até o término. Coloca um E aí, fica melhor. E até o término da obra. Okay. Quanto ao mais, presidente, eu acho que já foram colocadas as questões. Como é que se registra o início da obra? Vai ser da data do alvará? Como é que vai ser isso? Já que está entrando em tanto detalhe assim, como é que o fiscal vai considerar para começar a contar os 90 dias, hein? São 60, não 90, né, Zé Mauro? 60. Não, o início da obra é o início daquilo que o projeto determina como obra. Não é a instalação do canteiro. Quem é que vai contar esses 60 dias e a partir de quê, hein? Bem, existe um início de obra previsto na prefeitura. Né? Existe o início de obra, normalmente é previsto... A partir do alvará, então, da concessão. É a partir do alvará da concessão. É isso? A partir da concessão do alvará. A partir da data do alvará, sim. É isso? Pode não começar, isso eu acho que é arriscado mesmo. Eu acho que pode ser do início efetivo da obra. Que é isso? Quem é que vai fiscalizar o início efetivo da obra para contar os 90 dias? Se o fiscal chegar lá e ver que está sendo feita a obra, é o financiado. O início efetivo da obra, se a obra está sendo efetivamente, se existe operário, se a obra está funcionando. Se a obra não está funcionando, a obra não começou. Eu acho que é isso. Porque realmente é a única definição. Não, estou perguntando como é que o fiscal vai fiscalizar isso. Eu acho que tem que ser a partir do alvará, senão não tem um documento oficial. A partir do alvará também pode acontecer, como já foi dito aqui, de você tirar o alvará, mas não começa a obra. Por favor, Napoleão, vamos tentar ajudar aqui. Olha, vamos ser razoáveis. Para não entrar com um negócio que é impossível de ser... Gente, ali estava a partir do início da questão obra. De ordem. Sim. Questão de ordem. A dificuldade... Se chega e vê que tem uma obra, ele procura... Pera um minutinho só, por favor, Napoleão. Agora, se você estabelece que é a partir de 60 dias do início da obra, quem é que conta e a partir de quando? É o tapume colocado? É a fundação começando a cavar? Aí você começa a contar... O sujeito, se der sorte, está passando por ali, ele fala, opa, dia 1, daqui a 60 dias eu vou checar essa placa. É assim?
Olha, eu entendo que essa informação ela é obtida na própria obra. O fiscal, ele na obra, ele faz o questionamento e ele preenche essa obra. Na informação, ele vai no local e pergunta essa obra. Aqui, vamos ter, eu queria falar, colega, está ficando irracional para que a gente ponderasse sobre a racionalidade dessa discussão. Nós estamos entrando na imponderabilidade de estabelecermos prazo para iniciar uma fiscalização. Nós estamos sempre imaginando que vai ter um fiscal no meio da rua, com um crachá, uma moto, sei lá o quê, um capacete, filmando, e um robocop qualquer, né? Olha, nós estamos estabelecendo com isso que esse fiscal, né, esse fiscal, ele é infalível, né, ele é um sujeito que tem uma superioridade de julgamento, né, e o que nós vemos, o que nós herdamos, muitas vezes, de denúncias e processos, são de exatamente resultado da irracionalidade comportamental de determinados fiscais, né? Isso sempre recai sobre o profissional. Eu acho que isso não ajuda a melhorar a qualidade da arquitetura, do exercício profissional, e nem protege a sociedade coisa nenhuma, né? Nós já temos o nosso código de ética dizendo, né, que é necessário uma placa visível na obra, e isso gera uma advertência. Eu acho que o convencimento que o código de ética induz, né, as pessoas realmente concordarem que é razoável colocar uma placa na obra e assim fizerem para o benefício da coletividade, é mais razoável do que ficarmos, então, criando normas de fiscalização, de conduta, não é? Que, de certa forma, não dizem respeito à qualidade do que está sendo feito. Se é no primeiro dia, segundo dia, terceiro dia, quer dizer, isso tudo está demonstrando a inviabilidade desse tipo de coisa, não é? Quer dizer, vamos ter, então, ter um batalhão de fiscais, isso vai custar, né, o que custava nos outros conselhos, e nós vamos ter um conselho com a inoperância comum a diversos conselhos profissionais. Nós estamos no século XXI, não vamos pensar como parâmetros do século passado. Nós não podemos ficar aqui fazendo resoluções, estabelecendo parâmetros, né, comportamentais de um século que já foi superado. Nós estamos agora em outra situação em que a tecnologia de informação cada vez mais avança e muita coisa que nos parece necessária, como uma placa, pode ser que mais à frente se demonstre completamente obsoleto, ultrapassado, né? Então, o que eu estou ponderando é que se retire essa resolução de pauta e vamos refletir sobre esse assunto mais, antes de criarmos obrigações de fiscalização em cargos que não vão resultar, a meu ver, na melhoria da qualidade da profissão. Então, o que eu estou propondo é isso. Dado ao adiantado da hora, dado ao desgaste da discussão, dado esses busca de tentar solucionar certas coisas que são necessárias, que se aprofunde a discussão. Então, eu creio, sinceramente, aí eu retomo o que eu coloquei na reunião passada. Eu acho que essa discussão pode ser adiada, e nós temos tanta coisa para fazer. Olha, hoje, o nosso conselho, CalBR, tem o dever de fiscalizar a inoperância dos CAUs UF. Amanhã temos uma plenária ampliada, e eu vou colocar isso aqui com todas as letras. O que eu estou percebendo, e alguns conselheiros podem também perceber, é que os CAUs estão formalizados, mas não estão existindo para a sociedade. Então, isso é mais sério, é mais necessário que fiscalizemos, porque a nossa obrigação é fiscalizar o desempenho dos CAUs UF. Obrigação da lei, né? Do que inventarmos mais e mais normas, mais e mais normas, que vão ficar nas prateleiras, essa que é a grande verdade, né, acumulando, né, um calhamaço de coisas burocráticas que jamais são colocadas em prática. Voltando aqui ao presidente, só para... O colega Simão, foi agendada uma reunião no mesmo horário da nossa reunião com os presidentes lá do Centro de Serviços Compartilhados. Eu acho que, na próxima reunião do Conselho Diretor, vamos reavaliar esses encavalamentos de reuniões, né, porque prejudicam. A principal reunião do CAU Brasil é a reunião do seu plenário. Então, não, realmente devemos evitar, não ser por motivo de força superior, como um raid no Congresso Nacional, uma situação muito específica, assim, né? Mas está marcada, né? Então eu não, naturalmente não vou, o colega Simão, então informa lá, por favor, que
Bem, voltando aqui, de fato me parece irracional essa datação aí a partir de um início que não se pondera. Presidente, eu num primeiro momento tenho entendido que a proposta de Saad era colocar a resolução em vigor daqui a mais alguns dias para permitir ampla divulgação de tal modo que só seria fiscalizado quando ela tivesse um pouco mais de conhecimento. Com relação a isso, nada objeto. Agora, de fato, a fiscalização a exigir a placa a partir de uma data do início que realmente traria, na minha leitura, uma dificuldade de precisar. Nesse sentido, como a identificação da falta da placa, ela gera uma notificação, e a notificação ela dá um prazo para o profissional ou a pessoa jurídica regularizar, eu creio que não seria problemático, ao contrário, facilitaria muito a compreensão e a aplicabilidade, manter a redação original, sabe? Desde o início, sim, e esse início seria aquele onde os serviços começariam a ser feitos. Claro que aí, se houver o não atendimento, aí sim ele seria apenas notificado para num prazo de 10 dias, como é o caso, regularizar. Com relação à proposta de Napoleão de retirar de pauta, não é a primeira vez que ouço dele essa proposta. Já disse e repito que eu não acho apropriado. Eu acho que a norma tem solidez, ela tem coerência, regulamenta com alguma precisão o artigo 14 da lei, e, naturalmente, como todas as outras normas, é sujeita à revisão. Se daqui a um ano, dois, ou menos, ou mais, sentimos necessidade de um ajuste, faremos, sem nenhum problema. Agora, eu acho que ela está em condições de ser apreciada, portanto, a comissão mantém a proposta de aprovação dessa resolução, com as correções que o plenário ajudou a fazer. O colega Silvio está inscrito. Na fala do Silvio, encerramos as inscrições, está bem, pessoal? Está bem que já estamos aí há muito tempo nessa discussão, né? Pode ser? Então, encerramos na fala do Silvio qualquer inscrição, está bem? Silvio. Em se tratando de data, com referência a início da obra, em obra pública, o início da obra se dá com a ordem de serviço. E obra particular, com a permissão dada pela prefeitura também, pelo alvará de construção, de onde se inicia a obra. Essas datas, tanto na obra pública ou privada, poderia ser feito um tráfico de informação entre o órgão público e o CAU, e aí se definiria esse prazo. Alguma coisa vinculada nisso. Bom, temos só um inscrito, então, e pronto, encerramos a discussão, devolvemos aqui, vamos à votação. Colega Heitor. Bom, rapidinho, tá? Acho que realmente esse assunto já se estendeu mais do que devia. Mas eu acho que toda a discussão e o tempo, ele espelha exatamente enfim, todo o problema que envolve essa questão, né? Eu acho que a comissão ela tem um trabalho louvável de normatizar essa questão, eu acho que deve ser normatizada. Eu tentei contribuir para melhorar, né? Eu acho que o plenário todo contribuiu, eu acho que no final melhorou. Mas eu já justifico o meu voto. Infelizmente, eu não, nesse momento, eu não posso concordar com o conceito e com o princípio. Eu acho que o princípio tinha que ser baseado em dois pilares. Primeiro, o direito à sociedade à informação. Segundo, o direito, resgatando o direito autoral do profissional. Mas, do jeito que está colocado, ela tem assim, algumas incoerências que eu vi, a gente não vai voltar a especificar quais são, e, no fundo, assim, eu não concordo com o espírito e com o conceito, né, da norma como está colocada. Não, eu acho que os argumentos que a comissão tinha já apresentou, eu sugiro que nós submetamos a votação, presidente. Voltando Zé Mauro, aquele parágrafo primeiro, voltando à redação original. Então, seria desde o início e até o término da obra. Uai. É o artigo 6º, Zé. Voltaram os coloridos?
Ah, tá, tá. Não, já foram atendidos, Mauro. Zé Mauro? Já foram atendidos. Pode apagar, amarelo. No artigo 6º, bem, acho que os colegas estão informados. Eu pergunto se os colegas estão em condições de votar, se podemos passar para regime de votação. Só um esclarecimento, são 3 propostas. Manutenção do texto, a segunda que o Saad fez, de um prazo, e a terceira que eu e alguns outros fizeram, de que não deveria ser obrigatório. Bom, não ser obrigatório, aí, vamos dizer, seria a recusa do texto, ele teria que voltar para ser reescrito, né? É a proposta que a Ana Karine fez. Desculpe, eu perdi essa parte. Na verdade, não foi uma proposta exatamente. Eu discordei do princípio da discussão, pego um pouco da fala do Heitor nesse sentido, mas quase que eu já declarei meu voto em relação ao documento. Mas não quero fazer nenhuma proposta e já entendo como eu devo me posicionar, Dorfman. Se alguém propuser um encaminhamento, de repente eu posso até analisar. Mas no formato que está, eu entendo que não atende o que eu entendo que seria adequado nesse momento. Tá bom. Então vamos lá. Olha, a proposta que eu fiz, eu também gostaria de retirar. Não, gostaria de retirar, porque eu acho que há como você viabilizar uma definição de início, mas não há, nesse momento, eu acho que essa discussão fica muito exaurida, não dá para avançar nisso. Então, eu gostaria de retirar essa proposta. Obrigado, Sérgio. E participar junto com a proposta da mesa. Obrigado, Sérgio. E a terceira, que o colega César citou, é a proposta do Napoleão de retirar da pauta, não é isso? Fiz uma sugestão à comissão, mas parece que o coordenador mantém. Então, nesse caso, acho que a votação a favor da resolução ou contrário à resolução. Então, já adianta até minha posição, já fica claro, né, qual vai ser o meu voto. Não quero induzir ninguém, mas eu estou votando, penso que a melhor opção seria essa. Bem, então, se os colegas estiverem informados, nós vamos passar para o regime de votação. Está bem? Todos podemos entrar em regime de votação? Que é, Lois? Mantém-se o artigo 15 como está também. Certo? Nenhuma dúvida a mais? Antes de passar para o regime de votação, um esclarecimento. Na hora de votar o artigo 8º, que teve 9 votos na decisão de eliminar um trecho do proposta do colega Heitor, né? 9 contra 5, se eu não me engano, né? Ou contra 7. Então, na verdade, são 8 contra 7. Eram 9 contra 7. Era 9 contra 7? 9 contra 6? Então, na verdade, é 8 contra 6. Não é isso? A contra-remoção? Então, é 9 contra 5. 9 contra 6. Desculpe, aqui a colega Letícia se entusiasmou com a discussão e votou também, e nós contamos e não percebemos. Né? E depois nós... 9 a 7. Então fica 9 a 6. 9 a 6. Tá? Apenas para ter o registro correto em ata. Muito obrigado, Letícia. Então, agora, informados, então passamos ao regime de votação. Os que concordam com a resolução como discutida e com os adendos e, enfim, com os ajustes gerais, votam sim. Os que não concordam, votam não ou abstenção. Acre. Presidente, eu vou votar não à resolução e quero que fique registrado aí, para não ser repetitivo, pelos princípios que o colega Heitor já colocou aqui. Obrigado. Alagoas. Não. Amazonas. Abstenção. Amapá.
Sim. Bahia, ausente. Emissão, fora. Ceará? Não. Espírito Santo? Ausente. Goiás? Sim. Maranhão? Ausente. Minas? Sim. Mato Grosso do Sul? Sim. Mato Grosso? Ausente. Pará? Sim. Paraíba? Sim. Pernambuco? Sim. Piauí? Não. Paraná? Sim. Rio de Janeiro? Sim. Rio Grande do Norte? Não. Rondônia? Sim. Roraima? Ausente. Ausente também em trabalho externo. Rio Grande do Sul? Não. Santa Catarina? Também ausente em reunião externa. Sergipe? Não. São Paulo? Em viagem. Tocantins? Sim. Instituições de ensino? Sim. Então, a proposta foi aprovada com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 votos sim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 votos não. Uma abstenção. E uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete ausências. Obrigado a todos, obrigado à comissão. E, bem, a nossa reunião deve terminar em 30 minutos, e, infelizmente, não poderemos prorrogar, porque tem horário de entrega aqui da sala. Pela primeira, acho que o fato de eu ter me ausentado uma reunião e meia aqui me tirou um pouco o tino aqui, vamos dizer, a qualidade na condução, e pela primeira vez eu acredito que nós não vamos conseguir cumprir essa pauta. Nós temos mais três pontos, houve prolongamentos aí, infelizmente, a mais do que a mesa teria condição de controlar. Eu não concordo que seja a diminuição da qualidade, só do ritmo. É, alguma coisa aconteceu, né? É. Que nos prejudica um pouquinho, né? Vamos ver. Nós temos, então, eu vou consultar aqui a própria a Comissão de Exercício Profissional, a Comissão de Organização e Administração. Nós temos três projetos de deliberação plenária a aprovar. Uma sobre os módulos 2 e 3 da tabela de honorários. Esse, eu lembro que nós temos um compromisso que foi vincado aqui, quando nós aprovamos o módulo 1, de aprovar os módulos 2 e 3 antes do Congresso Brasileiro de Arquitetos, para que pudéssemos apresentar a tabela integralmente, né, no Congresso e já com o software, né. Então, me parece que é uma deliberação, quer dizer, é um voto da comissão para ser acompanhado ou não pelo plenário. Acredito que esse nós poderíamos tratar muito rapidamente. Temos um projeto de deliberação plenária que presta informações sobre a resolução número 30 do CAU-BR, originário de um ofício de Minas Gerais. E o projeto de deliberação plenária que apresenta parecer sobre composição das comissões do CAU-RJ. Eu pergunto, mantemos essa ordem e avançamos até onde pudermos concluir nos próximos 30 minutos? Fazemos alguma inversão? Há alguma resolução dessas que seja mais importante que é a 6.2, que é a tabela? Presidente, a 6.4, eu acho que é ela, sobre o parecer do CAU do Rio de Janeiro, eu acho que é importante, tendo em vista que, apesar de ser a solicitação do Rio de Janeiro, isso está acontecendo em outros estados. Uhum. E aí, como ele pediu um parecer da comissão, e é um assunto de uma certa forma delicado, tendo em vista entendimentos diferentes de alguns conselheiros,
Eu acho que era interessante. Eu não sei se realmente não vai ser uma discussão que vá se prolongar. Certo. Então, eu não tenho essa certeza, mas entendo que é importante mais até do que a outra, que seria um parecer, no entanto, não está atrapalhando o andamento dos trabalhos no, em Minas Gerais. Perfeito. Então, eu proponho o seguinte ao plenário, eu gostaria de ouvir os colegas, trataríamos do, ouviríamos o voto da comissão de exercício profissional com relação aos módulos 2 e 3 da tabela, né, como foi discutido no CEAL, né, e, na sequência, passaríamos para o item 6.4, né, inverteríamos, e, se der tempo, iríamos no 6.3. Tá bem? Então, inverteríamos só as posições dos itens 6.3 e 6.4. Pode ser assim? Então, eu vou pedir, vamos dizer, a maior concisão possível, né, tanto na apresentação quanto na discussão, e, se houver dificuldade mais grave, aí retiramos de pauta e retorna para a próxima reunião, se houver necessidade de discussão mais profunda. Se for o caso apenas de acompanhar ou não o voto da comissão, já votamos e passamos para o item seguinte. Pode ser? Vamos lá? Então, por favor, colega Francisco. Bem, esse assunto já vem, como todo mundo sabe, de muito tempo, tramitando, seja no CEAL e também aqui no plenário do CalBR. A Comissão de Exercício Profissional, pela terceira vez, se debruça sobre esse assunto, melhor dizendo, pela quarta vez, porque a primeira foi em 2012 e duas vezes em 2013, quando, na segunda vez de 2013, apresentou um parecer favorável à aprovação do módulo 1 das tabelas de honorários. Ficou combinado, ficou estabelecido com o CEAL, que até o mês de março de 2014, o CEAL aprovaria os módulos 2 e 3 e encaminharia para o CalBR para que passasse pela CEP e, em seguida, viesse a apreciação do plenário. Esse prazo foi cumprido, o documento foi devidamente aperfeiçoado e aprovado no CEAL e encaminhado à CEP ainda em meados do mês passado. Nós examinamos o documento veio, no nosso entendimento, apto a ser aprovado pelo plenário do CalBR. Havia pequenos ajustes, mais de ortografia ou digitação, que foram realizados com o apoio da assessoria técnica, de tal modo que, no nosso entendimento, o documento, sim, está em condições de ser apreciado pelo plenário, daí porque a CEP emitiu a seguinte deliberação. A deliberação número 6/2014, CEP-CalBR. A Comissão de Exercício Profissional do Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil, CEP-CalBR, reunida ordinariamente em Brasília, DF, na sede do CalBR, no dia 26 de março de 2014, ao analisar a matéria em epígrafe, considerando que a elaboração e aprovação das tabelas de honorários de serviços de arquitetura e urbanismo constitui iniciativa inédita para que os arquitetos e urbanistas do país tenham um parâmetro unificado de remuneração de seus serviços, o que promoverá a valorização da profissão e a garantia de qualidade da sociedade, considerando que as tabelas de honorário de serviço de arquitetura e urbanismo do Brasil, compostas pelos seus módulos 1, remuneração de projeto arquitetônico de edificações, 2, remuneração de projetos e serviços diversos, e 3, remuneração de execução de obras e outros serviços, uma vez aprovados pelo plenário do CalBR, inaugurará uma nova etapa para o exercício da arquitetura e urbanismo no Brasil, deliberou por unanimidade recomendar ao plenário do Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil, CalBR, a aprovação dos módulos 2 e 3 das tabelas de honorários de serviço de arquitetura e urbanismo do Brasil, elaboradas pelas entidades constituintes do Colegiado de Entidades de Arquitetos e Urbanistas, CEAL, do CalBR. Brasil, 26 de março de 2014, assina a comissão. Só para concluir, eu queria mais uma vez lembrar que estava previsto para a vinda hoje do colega Odilo a esse plenário para fazer uma demonstração da operacionalização do software. E ele não pôde chegar nesse momento, né, presidente? Mas que amanhã, ele está prevendo vir amanhã, não é isso? Então, só se couber dentro do... Mas isso em nada prejudica a análise do mérito da questão, que na leitura da Comissão de Exercício Profissional se encontra-se apta à aprovação pelo plenário. Obrigado. Então, o nosso compromisso também nós cumprimos, igualmente, né, deixar o software pronto, em condição de ser divulgado no Congresso Brasileiro de Arquitetos também.
Bem, amanhã, inclusive, se houver espaço na agenda, após cumprirmos a pauta do dia seguinte, né, de amanhã, do colegiado da plenária ampliada, aí poderíamos fazer uma informação, né, sobre o software, né? Então, em discussão, alguma solicitação? Colega Paulo Saad, na sequência, colega Napoleão. Eu tenho uma solicitação. Eu acho a tabela muito bem elaborada, de alta complexidade, e reflete o trabalho no sentido de se trabalhar com bases analíticas na formulação dos custos e dos preços dos serviços de arquitetura. Por causa da complexidade, eu entendo que nós deveríamos recomendar aos CAUF, nós mesmos, CAUBR, aprovarmos simultaneamente um ciclo nacional de palestras que possam ser oferecidas aos arquitetos, no sentido de que eles possam se familiarizar com a formulação dessas tabelas e possam se familiarizar com a sua aplicação. Eu entendo que nós não podemos aprovar documentos de tal complexidade sem um compromisso com a viabilidade da sua utilização. Então, eu sugiro que o plenário analise, né, que seja submetido a esse plenário em conjunto, o compromisso com a execução desse ciclo de palestras. Né? Recomendação. Né? Uma recomendação é que haja esse ciclo de palestras ao nível de cada estado, né, e que possa, de fato, ser uma tabela que venha a ser viabilizada como instrumento de exercício profissional. Perfeito. Inclusive, a própria lei determina, né, que nós temos obrigação de aprovar e divulgar. Né? Então, a melhor divulgação seria na medida, na forma como que o colega sugere, né, informações, um curso, né, sobre. Podemos fazer tutoriais também que facilitem. Pois é, eu acredito que é pacífico assim, né, todo esse esforço coletivo que foi estabelecido, inclusive a comissão, né, que se dedicou a isso, e houve um empenho da comissão de exercício profissional para que a coisa realmente tivesse uma dinâmica que viabilizasse os prazos, né. Os compromissos foram cumpridos com o Conselho, né, o CEAL cumpriu os compromissos também, as entidades. Mas eu queria só aqui, nessa situação, frisar a relevância, digamos assim, voluntária, do trabalho do colega Odilo Almeida Filho. Né, porque realmente faz anos que o Odilo, dentro da instituição que ele participa, que é o IAB, né, e também colaborando no Conselho, realmente foi quem mais se empenhou, assim, digamos, de forma voluntária e com muito entusiasmo por esse trabalho. Então, eu queria frisar isso aqui, né, queria que ficasse registrado aqui esse pronunciamento, porque realmente é uma coisa que nos engrandece muito falar, e o esforço de um colega que hoje, inclusive, está lá na sede do nosso CAU, colaborando na elaboração do trabalho final do software. E queria, por fim, dizer o seguinte, em cima do que falou Paulo Saad também, continuando nesse raciocínio, que os conselhos também, e o nosso conselho, e também aos órgãos públicos que divulgar, solicitam, né, serviços de arquitetura e urbanismo, e divulgar também a tabela, porque essa tabela agora é uma tabela oficial que servirá de referência para as licitações. Né? Isso já houve promessa, já houve, inclusive, vou dar aqui um texto muito interessante, porque o IFAM Nacional exigiu que lá no Ceará, no Parque Cidades Históricas de Sobral, a licitação fosse feita através dessa tabela, e não através daquela pesquisa de preço malfadada, que sempre rebaixa os preços das licitações. Então, nós temos um grande instrumento, mas cabe também aos conselhos, nos seus estados, e ao CAUBR, em âmbito federal, informar os órgãos públicos que solicitam serviços profissionais, que as licitações podem sim ser feitas, tendo como referência esses preços que estão colocados na nossa tabela de honorários. Perfeito. Não, é o que a lei determina, e, além do software, já estão prontos os bonecos dos três tomos, né, dos três volumes que compõem a tabela. Quer dizer, o plenário aprovando, imediatamente vai para a gráfica, o projeto gráfico já está pronto, para que já esteja disponível no Congresso Brasileiro de Arquitetos, e para que nós possamos encaminhar, enfim, realizar a segunda parte da nossa obrigação, que é divulgar.
Eu pergunto aos colegas, estão informados? Podemos partir para a votação? Então, vamos lá. Em regime de votação, Acre? Sim. Alagoas? Sim. Amazonas? Sim. Amapá? Sim. Bahia? Ausente. Ceará? Sim. Espírito Santo? Ausente. Goiás? Sim. Maranhão? Ausente. Minas Gerais? Sim. Mato Grosso do Sul? Sim. Mato Grosso? Ausente. Pará? Sim. Paraíba? Sim. Piauí? Sim. Pernambuco? Sim. Paraná? Sim. Rio de Janeiro? Sim. Rio Grande do Norte? Sim. Rondônia? Sim. Roraima? Ausente. Rio Grande do Sul? Ausente. Santa Catarina? Ausente. Sergipe? Sim. São Paulo? Ausente. Tocantins? Instituições de ensino? Aprovado por unanimidade. Próximo ponto de. Foram 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 votos sim, as demais ausências. Pela ordem, eu passo a palavra aqui à colega Ana Karine para o item 6.4 da pauta original, o projeto de deliberação plenária que apresenta parecer sobre a composição das comissões do CAU Rio de Janeiro. Por favor, Ana Karine. Obrigada, presidente. Eu vou iniciar com o ofício encaminhado pelo CAU do Rio de Janeiro à Comissão de Organização. Assunto, composição das comissões no CAU-RJ. Prezado presidente, considerando as recomendações formuladas pelo Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil, CAU-BR, por meio de sua Comissão de Organização e Administração, COA, em reunião ocorrida na sede do Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Rio de Janeiro, na data de 24/2/2014, solicitamos parecer formal acerca da composição das comissões do CAU-RJ, pelo fato de o regimento interno dessa autarquia regional prever, em seu artigo 66, que todos os conselheiros estaduais, titulares e suplentes, podem compor as comissões do CAU-RJ como membros titulares destas. Colocamos-nos à disposição para todo contato que se fizer necessário. Agora eu vou fazer a leitura da deliberação da comissão em resposta à solicitação do ofício do CAU do RJ. A Comissão de Organização e Administração, reunida ordinariamente em Brasília, na sede do CAU-BR, no dia 26 de março de 2014, no uso das competências que lhe confere o inciso 1º do artigo 43 do Regimento Geral do CAU-BR, após análise do assunto em epígrafe, e trata o presente processo de consulta de interesse do Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Rio de Janeiro relacionado à composição de seus órgãos colegiados. Considerando que o artigo 28 da Lei 12.378, de 31 de dezembro de 2010, fixa como competência do CAU-BR a homologação dos regimentos internos dos CAU-F, considerando que o inciso 4 do parágrafo 1º do artigo 32 da Lei 12.378/2010 estabelece que os conselheiros e respectivos suplentes serão eleitos na seguinte proporção: acima de 3 mil profissionais inscritos, 9 conselheiros mais 1 para cada 1.000 inscritos ou fração, descontados os 3 mil iniciais. Considerando que, para a instalação do CAU-RJ, foi necessária a aprovação por parte do plenário daquele conselho estadual de um regimento provisório, considerando que o artigo 66, citado do regimento provisório do CAU-RJ, dispõe que todos os conselheiros estaduais titulares e suplentes podem compor as comissões do CAU-RJ como membros titulares destas, e considerando que o artigo 9º dos parágrafos 1º e 2º do Regimento Eleitoral de 2011 definiu o número de conselheiros que o CAU-RJ teria a partir do início de suas atividades, deliberou 1. Informar o CAU-RJ que a disposição contida no artigo 66 do Regimento Provisório ainda em vigor, 1.1, contraria o disposto no artigo 32 da Lei 12.378, de 31 de dezembro de 2010, dado que investem indevidamente nas funções de conselheiros os suplentes de conselheiros.
1.2. Gera insegurança jurídica a todos os atos praticados pelos órgãos colegiados que contêm como suplentes de conselheiros e regularmente investido nas funções de conselheiros, tornados tais atos nulos de pleno direito. 2. Orientar o CAU-RJ, no prazo de 30 dias do recebimento da notificação, suspender a disposição a que se refere o artigo 66 do regimento provisório e recompor seus órgãos colegiados de forma a deles excluir a participação efetiva dos suplentes de conselheiros, os quais deverão ter a função exclusivamente substituição aos conselheiros. É esse a deliberação, presidente. Em discussão, alguma manifestação do plenário? Colega Paulo Saad. Minha manifestação é no sentido da defesa da iniciativa feita, então, pelo CAU-RJ, que não pretendeu, me pareceu, na discussão feita por lá, se indispor com a legalidade, mas apenas trazer para o esforço de construção do Conselho no Rio de Janeiro o interesse e a disposição de uma série de conselheiros eleitos como suplentes que se dispunham a participar efetivamente, construir efetivamente o Conselho. E foi feito nesse interesse, e o regimento provisório ele tinha exatamente essa disposição, ou seja, de fazer a consulta, né, para depois construir o regimento definitivo. E me parece que o espírito dessa decisão foi um espírito construtivo, positivo, que teve efeitos efetivamente concretos na produção de uma série de iniciativas dentro do Conselho do Rio de Janeiro, e que entendo que seja esse o espírito que a gente queira, né? A forma que foi usada foi essa, que foi colocar no regimento provisório e consultar o CAU-BR, né? Então, efetivamente, não houve nenhum interesse, me pareceu, de respeitar esse plenário, de respeitar a lei, e tampouco o regimento geral aprovado no meio do ano passado. Então, esse é o depoimento que eu tenho que dar para fazer justiça ao que, de fato, ocorreu lá no Rio de Janeiro. Colega Ana Karine. Presidente, na verdade, a gente teve uma conversa lá com o CAU do Rio de Janeiro e a gente entendeu o posicionamento do presidente naquele momento, dos conselheiros que conversaram com a comissão, mas nós não só orientamos naquele momento que já tomasse a providência de corrigir isso, como no atual regimento que eles estão trabalhando e que deverá vir à próxima plenária, esse problema seja saneado. No entanto, como foi solicitado um parecer da comissão, e é importante que isso fique claro, não somente para o Rio de Janeiro, mas para todos os outros CAUs que entendem que é possível compor comissão com conselheiros titulares e suplentes, tendo em vista tudo que a gente já discutiu ao longo aí desses últimos dois anos, a comissão entende por deliberar nesse sentido, orientando o CAU do Rio de Janeiro, e que isso sirva para orientar todos os outros estados. Perfeito. Eu acho que esse assunto já foi discutido algumas vezes e não há muita dúvida. Eu creio que podemos passar a votação. Os que acompanham o voto da Comissão de Organização e Administração votam sim. Os que discordam votam não ou abstenção. Em regime de votação, Acre? Sim. Alagoas? Sim. Amazonas? Sim. Amapá? Sim. Bahia, ausente. Ceará? Sim. Espírito Santo? Ausente. Goiás? Sim. Maranhão? Ausente. Minas Gerais? Sim. Mato Grosso do Sul? Sim. Mato Grosso? Ausente. Pará? Sim. Paraíba? Sim. Pernambuco? Sim. Piauí? Sim. Paraná? Sim. Rio de Janeiro? Abstenção. Abstenção. Rio Grande do Norte? Sim. Rondônia? Sim. Roraima? Ausente. Rio Grande do Sul? Ausente. Santa Catarina? Ausente. Sergipe? Sim.
São Paulo, ausente. Tocantins. Instituições de ensino. Então, aprovada, sem votos contrários, com abstenção, e 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 votos, sim. Temos ainda 10 minutos aqui. Ana Karine, quer introduzir o último item da pauta? Presidente, também trata de um ofício, solicitação do CAU de Minas Gerais, e ele trata o seguinte, uma solicitação de informações acerca da Resolução 30 do CAU-BR. Senhor coordenador, ao se analisar o inciso 4 do artigo 2º da Resolução número 30, de 6 de julho de 2012 do CAU-BR, que dispõe sobre os atos administrativos a serem expedidos pelo CAU-BR e pelos CAU-F, disciplina sua aplicação e dá outras providências, levantam-se dúvidas sobre a consideração de algumas expressões utilizadas que dificultam a aplicação do que se procura ordenar. Segundo o citado inciso, a proposta de deliberação constitui um ato de iniciativa dos órgãos colegiados consultivos e comissões transitórias. Considerando-se a Resolução número 33, de 6 de setembro de 2012, do CAU-BR, que aprova o Regimento Geral do Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil e dá outras providências, em seu artigo 7º, define-se o colegiado como a instância da estrutura do CAU-BR que tem a participação das entidades nacionais de arquitetos e urbanistas. A que se refere o artigo 61 da Lei 12.378/2010, com atribuição para tratar das questões do ensino e exercício profissional. Não nos parece que a intenção da Resolução 30 seja designar este órgão colegiado como um propositor de um ato administrativo, considerando-se o âmbito restrito de atuação atribuída a ele. No que se refere às comissões transitórias, elas não estão previstas no Regimento Geral, ou seja, na retrocitada Resolução 33 de 2012, ela faz referência a comissões ordinárias, vide artigo 25, comissões especiais, vide artigo 29, comissões temporárias, vide artigo 33. No entendimento desta comissão, ao menos as comissões ordinárias que têm caráter consultivo, termo este explicitado ao citar órgãos colegiados consultivos, deveriam ter a atribuição de elaborar essas propostas. Aparentemente, houve uma incorreção no inciso 4 do artigo 2º ao fazer a remissão às expressões órgãos colegiados consultivos e comissões transitórias, o que nos faz encaminhar esta consulta, pelo que antecipadamente agradecemos qualquer esclarecimento. A deliberação da comissão é... já vou, em seguida, entrar nos considerandos. Considerando a Resolução número 30, que dispõe sobre os atos administrativos a serem expedidos pelo CAU-BR e pelos CAU-F, considerando que no inciso 4 do artigo 2º da Resolução número 30, a proposta é o ato administrativo de iniciativa dos órgãos colegiados consultivos e de comissões transitórias do CAU-BR e do CAU-F. Considerando que a Resolução 33, que aprovou o Regimento Geral do CAU-BR, não dispõe sobre comissões transitórias, e considerando que o artigo 40 do Regimento Geral do CAU-BR define que a comissão temporária manifesta-se sobre o resultado proveniente de suas atividades mediante relatório conclusivo, e considerando que o Regimento Geral do CAU-BR, em seu artigo 154, estabelece que o colegiado permanente tenha natureza consultiva, deliberou por informar o CAU-MG que o colegiado permanente, com a participação das entidades nacionais de arquitetos e urbanistas, de que trata o artigo 154 do Regimento Geral do CAU-BR, tem natureza consultiva, pelo que igual natureza deve ser atribuída aos colegiados análogos que venham a ser criados no âmbito dos Conselhos de Arquitetura e Urbanismo dos Estados e do Distrito Federal. Que o colegiado permanente, com a participação das entidades nacionais de arquitetos e urbanistas, de que trata o artigo 154 do Regimento Geral do CAU-BR, manifesta-se por meio do ato administrativo designado proposta, a que se refere o inciso 4 do artigo 2º e inciso 6º do artigo 3º. Da Resolução do CAU-BR número 30, de 2012, disposições essas que estão recepcionadas pelo atual Regimento Geral do CAU-BR. Que o Regimento Geral do CAU-BR, aprovado pela Resolução número 33, de 2012, não mais prevê a existência das comissões transitórias, cujas atribuições e funções foram extintas ou absorvidas por outras comissões, inclusive pelas comissões temporárias,
razão pela qual deve ser entendido que as comissões transitórias a que se referia a resolução número 30 de 2012 não mais existem, caso que se conclui pela não recepção dessa parte dessa resolução pelo Regimento Geral. Que, na forma do artigo 40 do Regimento Geral do CalBR, as comissões temporárias manifestam-se sobre o resultado proveniente de suas atividades mediante relatório conclusivo, apresentado ao final dos trabalhos à instância proponente e desta ao plenário. É esse o relato, presidente. Em discussão, colega Cláudia Pires. A instância proponente aí, na verdade, são as comissões, é isso que você quis falar? Ou a presidência. Isso. Não deveria colocar entre parênteses isso, para não causar dúvida? É que nas competências da presidência, ela pode propor a criação de uma comissão temporária. E aí fica como órgão proponente, da forma como está no regimento. Estou falando disso, Karine, porque teve muita discussão sobre isso lá no plenário do CalMG. Então, é para ficar bem certinho, para não ser objeto de nova... Não tem nenhum problema, não tem nenhum problema. A gente só vai discriminar o que já está no regimento, mas a comissão transitória temporária, ela responde ao setor que criou aquela comissão, ou comissão, ou presidência. Não tem nenhum problema, presidente. Ela pode ser ajustada aí na deliberação ao final. Zé Mauro pode fazer esse ajuste no item 1.4. 1.4. Esclarecer, né? Em discussão. Ao invés de instância proponente, já pode falar em comissões e presidência. Anotou, Zé? Ainda em discussão, alguma manifestação a mais do plenário, alguma dúvida, sugestão? Ou os colegas estão informados em condição de votar? Então, entramos em regime de votação. Os que acompanham o voto da comissão com o adendo proposto pela colega Cláudia Pires, se manifesta com sim, etc. Acre. Sim. Alagoas. Sim. Amazonas. Sim. Amapá. Sim. Bahia, ausente. Ceará. Sim. Espírito Santo, ausente. Goiás. Sim. Maranhão, ausente. Minas Gerais. Mato Grosso do Sul, Mato Grosso, ausente. Pará, sim. Paraíba, sim. Pernambuco, sim. Piauí, sim. Paraná, sim. Rio de Janeiro, sim. Rio Grande do Norte, sim. Rondônia, Roraima, ausente. Rio Grande do Sul, sim. Santa Catarina, ausente. Sergipe? Sim. Sim. São Paulo, ausente. Tocantins? Sim. Instituições de ensino? Então, aprovado por unanimidade. Então, contra a minha província, não foi dessa vez ainda, né? Conseguimos vencer a nossa pauta, como nas 28 reuniões anteriores. Né, e na especial, que foi a primeira lá no Congresso Nacional. Então, parabéns ao plenário, parabéns aos relatores, né, das matérias apresentadas. E, então, creio que podemos encerrar. Alguma comunicação, alguma manifestação dos colegas conselheiros? Nenhuma manifestação? Não, mas é que tem um ponto de pauta que é comunicações. Não há? Então... Bom, então podemos encerrar aqui a reunião, ficando convocado para as 9h da manhã, nesse mesmo local, para a plenária ampliada, cuja convocação está com os colegas. Muito obrigado a todos e meus cumprimentos mais uma vez a esse plenário do CalBrasil.